Fala, galera! Tranquilidade, beleza? Tudo certo, mano? Charla Podcast no ar. E, mano, hoje é um dia muito especial pra gente. Já vou explicar o porquê. Porque esse cara tá aqui, obviamente, né? Mas esse cara dá muita moral pra gente. Então, sim, a gente vai explicar tudo isso aqui. Mano, eu quero voadora no peito do like. Eu quero essa resenha, meu irmão, espalha pra geral. Travando a internet, travando o seu pacote de dados aí, irmão. Então, ó, like na live. Beto Júnior, só pra avisar a galera, estamos no YouTube neste momento, mas já tem gente ouvindo também nas nossas plataformas de áudio, exatamente, né? Também somos um podcast de áudio. Isso. E a gente pode... Você pode acompanhar a gente nos melhores agregadores de áudio. Isso. Principalmente no Deezer e também no Spotify. Spotify, você pode ouvir a hora que você quiser. Então siga o Charla Podcast no Spotify e no Deezer. Se tá ouvindo agora no Spotify ou no Deezer, cola lá no YouTube e se inscreva no canal, beleza? Outra parada, ó, siga o Charla em todas as redes sociais, arroba Charla Podcast em todas elas. Tem TikTok, tem Twitter, tem Quai e tem também o Instagram. Isso. Segue lá, arroba Charla Podcast, beleza? Mano, a parada é a seguinte, vá mandando o seu comentário, tendo a ver com a resenha, óbvio que eu vou fazer sua pergunta pro cara que tá aqui, pra fera, mas manda o seu superchat, que é prioridade pra gente. Manda o superchat, os melhores serão selecionados pela nossa equipe espetacular. Nossa, e a gente vai ler aqui no ar. Retaguarda, né? Essa é a parada, mano. Eu sou Bruno Cantarelli, cola lá no Instagram, arroba Cantarelli Bruno, em todas as redes sociais. E siga o Betão, arroba o Beto Júnior underline, né, Betão? Exatamente, pode vir que a resenha é franca. Lá no O Beto Júnior underline. E assim, Cantarelli, a gente tá aqui, pô. Primeiro, a resenha é internacional. Internacional. O cara joga na Europa. É. O cara é atual campeão de Libertadores, atual campeão da Copa do Brasil, fazendo gol. Pra mim, eu falei isso aqui pra ele. E quantas vezes eu já falei isso aqui no ar? Várias. Pra mim, era pra ter ido pra Copa, irmão. Exato. Lateral de seleção brasileira. Pra mim, é lateral de seleção. O cara que tá aqui com a gente. E mais, eu acho que a gente tem que falar sobre a figura humana também dos caras. Sim, né? Pô. Mano, um cara maneiro demais, o que vocês veem na imagem, né? Na imprensa. O que esse cara já deu de moral pra gente? Eu não acreditei quando ele me mandou uma mensagem falando que vinha aqui. Sim. Tá ligado? Ele mandou uma mensagem e falou, cara, eu gosto muito do trabalho de vocês. Pô, eu vou aí, ou dia tal, vou estar no Brasil, vou estar aí e tal. Mano, eu fiquei arrepiado e de verdade já agradecendo a novidade dele. Né, irmão? Diferenciado. Resenha total, espetáculo de jogador. Como disse o Betão, multicampeão. Mano, palmas. Não acredito nem que ele tá aqui. Rodinei no Charla Podcast. Pode ser. Pra ele. Era o Rodinildo. Mano, muito obrigado pra gente. Pô, a realização tá recebendo você aqui hoje. Bem-vindo, na moral. Irmão. Não, eu que agradeço mesmo o carinho de vocês. A gente já tinha nos falado há um bom tempo já. E que bom que agora tivemos essa oportunidade de bater uma resenha aqui. E obrigado aí pela moral que você deu aí no começo, nessas falas aí. Mas vamos, não precisa de tanta moral também, não. Né? Vamos contar umas resenhas, umas histórias que vai ser muito bacana. É só no início, que depois vem a porrada. É sempre assim, no início vem com muita moral, depois começa só porrada. Agora, olha só, tô ligando aqui no YouTube agora pra acompanhar as mensagens de vocês, beleza? Mandou o superchat, os melhores superchats serão lidos na resenha. Já temos 1000 aparelhos conectados só pra começar a resenha. Então, ó, like na live, eu quero um estouro na internet, porque tem muita coisa que vai rolar por aqui. Exatamente. Primeiro, o cara tá uniformizado, tá jogando no Olympiacos da Grécia e muito bem por lá, mano. Quero saber como é que tu tá lá na Grécia, mano. Tá maneiro morar lá? Como é que tá a parada? Não, antes de falar da Grécia, primeiro vocês já deixaram o climazinho aqui bem friozinho, Chile Europa, né? O ar tá descendo aqui, vocês tudo de blusa, mas coisa linda. Vamos, que agora é esse clima europeu. Mas, irmão, tô muito feliz agora, essa nova conquista na minha vida. Era um sonho que eu tinha desde criança, jogar na Europa, e com 30 anos conseguir realizar esse sonho. É gratidão demais o que Papai do Céu fez na minha vida. E agora é dar sequência, mais 2 anos de contrato, tô feliz. Família também super feliz na Grécia. Nos adaptamos muito bem. Então agora é seguir desfrutando desse futebol europeu. Seu pensamento é continuar na Europa, então? Até porque, pô, quando eu postei Rodinei, vai no Charla. Pô, pergunta se ele não quer vir pro meu time aqui, pro time tal, não sei o quê. O cara chegou lá. Porque o cara é o campeão da Copa do Brasil. A galera tem uma memória afetiva muito grande, no Flamengo também, em todos os times brasileiros. Queria saber se seu pensamento é o foco europeu. Com certeza, eu tenho ainda 2 anos de contrato. Creio que não é o momento ainda de pensar em voltar a jogar no Brasil.
Joguei minha carreira inteira aqui no Brasil. É um lugar que o futebol é super competitivo, um futebol muito difícil. Mas, como eu disse, é um sonho que eu tô realizando. Tô apenas há 5 meses na Europa. Então, espero dar sequência por alguns anos lá e ser feliz também num futebol diferente, onde era um sonho que eu sempre tive e agora é desfrutar. E é o que eu tenho feito, desfrutando. Então, vamos ficar quietinho lá para aqueles lados mais um pouco. Não, dá certo. No que você chega lá, a gente, como você saiu daqui muito bem, campeão, o que você fez de início lá no Olympiacos, aqui estava repercutindo tudo. Então, você chegou, foi mostrando que rapidamente você vira titular e se destaca e tudo mais. O que você considera que facilitou a sua adaptação de cara? O jeito que o time joga, o time se adaptou a você? Como Atenas, que tem a cara do Rio de Janeiro. A qualidade do lugar também, né? É. O que você considera que foi o principal para você chegar e jogar de cara? Ah, eu acho que o principal foi, graças a Deus, no começo que eu cheguei no Olympiacos, foi ter um treinador que é o Michel Gonzalez, que foi ídolo do Real Madrid, ganhou também muitos títulos com o Real Madrid, seleção espanhola. Então, a língua, principalmente, né? Tem um treinador que falava espanhol ali logo no meu primeiros dias, primeiros meses de Europa, foi essencial, porque se eu chegasse ali com um treinador que... Porque o inglês agora... Eu comecei a fazer aula, entender um pouco mais. Todos os dias no treinamento é inglês. Então, eu comecei a pegar com muita facilidade. Mas eu acho que o que me ajudou na adaptação ser muito rápida e mais fácil foi o treinador. E também tinha o Rames, o Marcelo, que me ajudaram muito no começo. Tinha outros jogadores que falavam espanhol. Então, eu também tenho muita facilidade de me relacionar com as pessoas. Comecei já na resenha, comecei a me enturmar. Então, foi uma adaptação muito fácil, entendeu? É. Então, acho que mais o treinador mesmo falar a minha língua foi uma coisa que fez a minha adaptação ser mais rápida. O teu time... Que ainda é o Michel, o técnico, ou mudou? Não, mudou. Aí o Michel foi embora. Foram 4 treinadores. É, mudou. Essa temporada mudou 4 treinadores, mas comigo lá mudou 2, né? Pois, depois foi o José Anigo, que é um francês, que assumiu o time, mais como um auxiliar mesmo. E agora vamos esperar pra ver quem será o novo treinador. Porque o europeu geralmente utiliza o lateral brasileiro, que tem uma fama lá fora, lá de Cafu, sempre teve, de ser um cara muito ofensivo, né? Então, geralmente o europeu utiliza o lateral brasileiro numa segunda linha. Pra não ficar fazendo a saída e volta. Você lá é assim, ou você joga lateral. Tendo que cobrir os dois lados. Tem que cobrir os dois lados. É. Não tem essa mamata não de segunda linha. É, ainda mais o europeu, é um futebol que é muito organizado, os caras treinam muito, é tudo horário certinho, tem que estar no treino, tem que fazer isso, aquilo. Então, eu também melhorei ainda mais minha parte defensiva na Europa, justamente por causa disso, que não é só pensar em atacar toda hora, atacar, não, tem que primeiro defender. Então, eles te forçam a ter essa mentalidade lá fora. Uhum. Então, não ficava nessa de segunda linha, não, tinha que atacar e voltar. Atacar e voltar, senão os gregos começam também a buzinar na orelha, mas graças a Deus minha adaptação foi boa, graças a Deus também tô com 31 anos, mas tô com vigor físico muito bem, consigo ir e voltar tranquilamente, então espero ir e voltar muitas vezes ainda por esses lados da Europa. Com certeza. Agora, Rodi, já quero saber de resenha, irmão. Tu falou de dois caras e, pô, quem acompanha seu Insta viu que os caras... Pô, viraram seus brothers, né, mano? Tipo... Rames e Marcelo. Primeiro, mano, Rames Rodrigues já teve nome especulado aqui no Brasil e tudo mais e tal. Como é que é o cara? O cara é fera? O cara, porra, jogou pra caramba na Copa aqui e tudo mais, né? Sim, o Rames é... E o Rames também, né, como eu tava te falando antes da gente começar aqui do... Já adiantando aqui do Cuéllar ser muito meu amigo. É. Os dois pegam seleção junto. Isso. Então também quando eu cheguei lá, o Cuéllar já tinha falado da minha pessoa pro Rames. Então ficou muito fácil a gente se tornar amigo. Por isso que eu falo, é bom você fazer muitas amizades no futebol, amizades sinceras. O Cuéllar falou super bem de mim pro Rames. Chegou lá, já me abraçou. O Marcelo também. E é um craque, cara. É um craque. É um cara que você não vai ver ele correndo pra lá e pra cá, dando pique pra lá e pra cá, mas quando a bola vem no pé esquerdo dele, é muito diferenciado, joga muito, tem uma batida, uma visão de jogo, uma batida de bola
que é difícil encontrar meio campista como o Rames. Dava a bola nele e ele falava, só vai, Rodi. Quando eu via, já tava dando nas costas do zagueiro, nem eu acreditava que a bola tava chegando lá. Tem muita qualidade. Então, como eu disse, os caras me abraçaram. Me abraçou demais. O Rames é muito gente boa. Muito. E só fala português, tá? Não quer saber de falar espanhol, não. Porque eu queria conversar em espanhol com ele, porque... Pra aprender mais, não, né? É, pra aprender mais, porque o espanhol, por eu ter ficado 4 anos com o Edgar, pegado aqui no Flamengo, Mancuelo, Berril, Donati, olha, seu jogador... Caraca! Muita gente... Muito Flamengo, muito, né? Muito. Caraca, Donati Coelho. Isso tu nem lembrava. Não, por sinal, hoje, lá fora, eu lembrei de Donati. Porque o Flamengo tinha uma coisa entre o Cuesta, né, na época, e o Donati. E aí o Cuesta foi pro Inter e o Flamengo trouxe o Donati. É. Então, espanhol, eu era forçado também a falar espanhol com eles. Então, o espanhol hoje em dia eu já entendo tudo. É, mas o Rames não, só quer falar português. O Rames só quer falar português. Então, se ele vem pra cá, e tá o de português boa, carioca, ele já fala, qual é, mané, bom dia, desse jeito. Ele merece. Ele gosta. Ah, o Fogão não queria o Rames, aí? Queria o Rames. Não, o Rames no Rio de Janeiro ia se entrosar facilmente, que ele é estilo um carioca, gosta muito. Isso chegou a chegar na resenha dele falar assim, cara, vou jogar no Brasil um dia. Eu não falo nada. Cara, chegamos a conversar, ele falou, tenho vontade sim de jogar no Brasil um dia. Caraca. A resenha, porque também tem muitos amigos brasileiros, Rames, né? É. Então ele falou, não, um dia ainda vou jogar no Brasil. Eu falei, não, o Brasil é gostoso demais, cara, um futebol diferente, um povo que é acolhedor, você no Rio vai se sentir, no Rio não, né, você no futebol brasileiro vai se sentir mais um da nossa família, tenho certeza que te tratariam muito bem. Maneiro. Agora tá lá, não sei o que ele vai decidir da vida dele, converso com ele às vezes, mas não chegamos a entrar em assunto de clube, onde você vai jogar, essas coisas. Aí agora ele, com o empresário dele lá, tem que resolver o destino dele. Pô, mas maneiro, sabe que ele perguntou sobre o Brasil, que tem vontade de jogar no Brasil um dia. Mas tem, com certeza. Pode acontecer um dia, né? Não sei, mas se como o Vidal antigamente, vivia falando com o Rafinha, isso, você lembra? Sim. Não, eu ainda vou jogar no Flamengo, tenho vontade. O Rames fala isso. O Rames também tem vontade de jogar no Brasil um dia, é normal. Eu acho que muita gente tem, os gregos agora tudo me pergunta como que é o Brasil, quero jogar no Brasil. Falei, é normal, como eu quero jogar na Europa, muitos estrangeiros, gente que sempre jogou na Europa, tem vontade de jogar no Brasil, porque sabe que é um futebol que tem muita qualidade, é um futebol que... é um país que ama o futebol, então... Agora, só para relembrar aqui, que o Rames fez o gol mais bonito da Copa de 2014 no, Rio, né? No Maracanã. No Maracanã. Puta golaço. Que golaço. Colômbia e Uruguai, Exatamente. Ali era o quê? Oitavas? Oitavas. É, porque aí... Depois pega o Brasil nas quartas. Exatamente. Batida. Que porra. Peito e pou. Peito e pou. Porradão, né? Maracanã, irmão. É, porque é bacana o Rodinei falar isso dos gregos e do Rames, porque muitas das vezes nós... É. Que trabalhamos na mídia e tudo mais... A gente acaba depreciando o campeonato, criticando, batendo muito. A brasileira, pô, levantando muita bola da Europa. E lógico, a Europa é o centro principal do futebol. Mas isso é bom, porque a gente teve aqui os técnicos portugueses vindo pra cá. A época do Jorge Jesus elogiava demais a qualidade do clima do jogo e tudo mais, que não tinha isso, por exemplo, em Portugal. E você falou agora, pô, os gregos, pô, se interessando. Porque assim, você tem que perceber. Na Champions League, todo ano, vai ver lá... País, número de gols. Brasil é primeiro lugar em gols na Champions. Então os caras veem os craques fazendo gol. Pô, a Liga não deve ser uma porcaria, né? Os caras devem perguntar assim, pô, Brasil lá, como é que é o brasileiro? É, cheio de jogador. Porque os craques da Europa são todos brasileiros, né? A maioria. É. Então os caras ficam naquela. E a gente aqui, às vezes, fica falando muito do Campeonato Brasileiro. Ah, Campeonato Brasileiro, nível aqui. O cara brilha aqui, não vale. Não, brilhou aqui, mas aqui... Ah, tá doido. Brilhar aqui é muito difícil. Né? Não, e lá eles falam brasiliano. Começa, os gregos chamam brasiliano. Brasiliano. Até bonito de ver o jeito deles falar, né? Uhum. Brasiliano. Aí eu pego na bola e começo a gingar. O cara é brasiliano. Já mandou aquela do... Vai no fundo, finge que vai e volta. Às vezes para a bola aqui na frente, fica gingando, e eu falo, vem, rouba a bola, rouba. Falar, aí eles chegam no vestiário, os gregos, e começam a me imitar. Eles, os caras resenham demais. Os caras pegam, eles ficam parados e ficam fazendo assim, ó, balançando.
Aí eu falei, é, meu filho, ficar brincando, fazer isso é fácil. Faz na arena. Não, eu falei, quero ver roubar a bola quando eu faço isso. Aí eu falei, difícil, hein, difícil. Aí é muita resenha. Mas eu falo pra eles que o futebol brasileiro é muito competitivo, irmão. Futebol brasileiro é muito difícil, é cara. É brabo, pô. É muito difícil. É. Na Grécia, tipo assim, é um futebol organizado, é um futebol difícil também, porque as equipes são organizadas, mas como eu posso te dizer, tem os quatro grandes ali, que é o Olympiacos, o Panathinaikos, posso dizer que é muito acima, muito sabe? Muito acima, é. Muito acima. É. Agora, no Brasil, você vai jogar próprio Flamengo. Flamengo contra o Ceará, no Castelão. O bicho pega, você, né? Você já vai falando assim, vai ser... Dá mole. Flamengo e Fortaleza. Você pensa assim, será? Você já vai pensando, não podemos dar mole. Porque tem que entregar tudo, né? É um futebol que você tem que entregar tudo. Então é muito difícil. Então eu também passo isso pra eles. Dá pra saber que o nosso futebol é muito complicado. Com certeza, cara. Dá um like aí na live, mano. Já temos quase 3 mil aparelhos conectados com a gente. Vamos se inscrever também aí, hein? Like, se inscreva no canal que tem de conteúdo de Flamengo, de futebol europeu, mano. Quanto de Flamengo, só começa pelo Zico, passa pelo Diego, vai embora, né? Você Dorival, vai vendo aí, Dorival, Marcos Braz. Dorival na época da Libertadores. Exato. Então você vai assistindo tudo aí, vai maratonando o canal, né, cara? Então like na live, vai mandando a sua mensagem e também mande o seu superchat, os melhores serão lidos aqui pro Rod, beleza? Agora, Rodinei, eu vou voltar na sua carreira, né? E óbvio que eu vou entrar em assuntos de Flamengo, eu vou começar já por três lances, irmão, que eu gosto aqui de lembrar, acho que você já viu os lances que ficam na história, né? O primeiro, eu tava lá, mano, Equador, né? Final da Libertadores da América. A jogadinha. E a jogadinha ali, mano, que já tinha rolado contra o Atlético Paranaense, ao contrário, né? É. Porque era Everton Ribeiro e você, pô, que tava funcionando muito bem aquele lado direito ali. Ai, meu Deus. É. Queria que você falasse que inverteu na final da Libertadores e tudo. É. Da bola, né? Como é que rolou aqui? O que você lembra daquela jogada que decidiu a Libertadores, mano? Cara, o Ribeiro, mano, o Ribeiro é sensacional. Um cara que eu amo de coração, é muito engraçado. Everton, vocês conhecem o Everton Ribeiro pessoalmente ou ainda não? Ainda não. Ainda não, vamos conhecer. Everton Ribeiro é um amor de pessoa. Que cara gente boa, mano. Aquele cara ali... Eu joguei com o Ribeiro desde 2017. Eu vivia falando pra ele, Ribeiro, você acha que pra mim é fácil jogar com você? Tu é inteligente pra caramba, irmão. Você acha que é fácil? Às vezes eu tava no Maraca jogando, dava bola no Ribeiro, ele já tava de letra assim, a bola passando, e eu falava, e você quer que eu vá lá como? Você quer que eu... Quer que eu fique adivinhando o que você vai fazer? Mas chegou uma hora que a gente, de tanto jogar junto, ficou muito entrosado. Porra. Aí na final da Libertadores, esse lance que você puxou aí no Equador... Depois ele veio, nem sabia que tu ia perguntar disso, ele veio e me falou, Rodi, agora foi ao contrário, hein? Ele falou assim, você pensou e eu corri. Porque normalmente, ele falava assim, normalmente é eu que penso e você corre. na jogada do Atlético Paranaense, ele vai dar a bola, eu cruzo, o Pedro faz o gol. É. Contra o Atlético Paranaense, ele dá a bola em mim e eu... Dou um toquinho assim pra ele, ele cruza pro Gabigol. É. Aí ele falou bem assim, agora foi o contrário. Eu corri e você pensou. Eu falei, tá vendo? Falei, tá vendo como eu também penso? Você acha que só você vai pensar até quando? Aí, graças a Deus, fomos campeão com aquela jogadinha. Mas isso a gente treinava muito, cara. Treinava muito. Porque, cara, isso entrosou. Eu acho que era os principais fatores lado do direito, né? Do lado Dorival direito. Era esse lado direito contigo e com o Ribeiro ali. Como é que vocês se entendiam, né, cara? Nesse jogo, por exemplo, esse lance tá na história do clube, pra sempre, assim. Então é uma parada, assim, muito louca de pensar. Não, e o Ribeiro tinha essa mania, a gente treinava. Às vezes ele falava, passa, Rude, passa. Mas eu sempre falava, a gente conversava. Porque normalmente quando um lateral passa, e eu sempre joguei de lateral, então... Eu entendo da posição. Quando o lateral passa, não é que o lateral é obrigado a receber a bola. Às vezes eu passo que os caras falam avião, é porque eu vou levar dois, três comigo. Então, em 2022, que eu tava no Flamengo, muitas vezes o Dorival falava. Às vezes passa de que não vai nem receber, passa de louco pra levar a marcação. E muitas vezes era isso que acontecia. Uhum. Porque, e o Ribeiro por dentro. E o Ribeiro gosta disso, porque pro Ribeiro jogar com um lateral que não avança, né? É mais difícil. Difícil pra ele. Por quê? Ele vai ter que driblar dois, três. Aí os caras brincam, o avião, eu até liguei pro Coediaro, falava assim, Coediaro, quando o avião
passava do meio campo, os adversários arregalavam o olho desse tamanho e falavam, ih, já vem ele de novo. Então, às vezes, eu nem ia receber a bola. Mas eu só dava aquela arrancada mesmo pra... Pra tirar o foco. Tirava. Aí vinha dois, três comigo e o Ribeiro trazia. E na jogada do Atlético, eu passo um pouco, não passei tão rápido, mas passo, e o Ribeiro trava, aí trava. Aí eu tô voltando do impedimento, é onde ele me dá a bola, e eu já, no que ele me deu, eu já devolvi rápido pra ele. Aí já a zaga faz assim, a bola entra pro Gabi e sai o gol da final. E entra pra quem também, né? É, e entra pra quem. Tira a munição, né? Vai ser iluminado gol. Assim, é. Né, meu? E é uma jogada que a gente sempre fazia, então não é por acaso que as coisas acontecem. Era muito treino, cara. E no Copa Dorival falando da Copa do Brasil, né? Que é a tua qualidade de bater naquela bola no limite dela saindo, né? Dorival diz assim, cara, eu tô olhando a jogada, aí ele fala assim... O Rodinho vai chegar. Ah, o Everton demorou muito a dar a bola, ele não vai conseguir virar o pé pra cruzar pro Pedro, né? Na Copa ou do Brasil. Ou pra Rasca, né? Ou pra Rasca. Tá essa jogada demorou. Ela, se você pegar o lance todo, ela vai rodando. Exato. Aí a bola quase escapa do pé do Felipe e volta. É uma história essa jogada. Dorival contava. O Dorival mostrou esse lance pra nós aí até o final do campeonato. Ele falava, é isso que eu quero aqui, ó. Parece que não vai e vai. É o lance de jogar pelo lado esquerdo e depois passar pelo lado direito. Depois balanço, passava. Né? E, nossa, mas essa jogada aí balançou muito, hein? É. Balançou até acontecer o que aconteceu. Não, essa jogada da bike, eu acho que rolou no treino também, não rolou? O Pedro fez um gol desse antes. Caralho. E esse gol também o Dorival falava que só aconteceu porque o Arrascaeta também entrou na área. E puxou a marcação. Divide a atenção, né? É o que eu te falo de puxar a marcação, entendeu? Caraca. Não é só o lateral que faz. Um meio campo ataca a área, um volante quando ataca a área. O zagueiro tá lá, o que eu vou fazer? Puxou, porque se não puxa, o zagueiro tira a bola. É. No que o Arrascaeta entra... O Pedro, mas o gol que o Pedro fez também foi piada. Porra, aí não dá nem pra falar. Cara, tira na cartola. Mas tu chegar naquela bola foi foda também, mano. Não, foi foda, mas tu foi assim, caralho! Foi foda chegar na bola, mas o que o Pedro fez, eu dou aquele gol ali 100% pra ele. É, né? Ele depois fala na entrevista, não, Rode, blá, blá, blá. Eu falei, obrigado, tem que falar também, né? Mas eu dou o mérito todo pra ele ali, porque foi um golaço ali e um gol importante. Importantíssimo, né, cara? Que é um jogo difícil. A gente empatou 0-0 o primeiro jogo no Maracanã. Jogamos bem o jogo, não conseguimos fazer o gol. E chegou lá, saiu esse gol. Mas é uma bola difícil, porque aquele campo é muito rápido. Quando o Ribeiro dá a bola, eu tive ali, não tinha como dar um cruzamento ali, era só a cavada. É. Cavadinha. Uhum. Aí dá a cavadinha e depois só espera depois do jogo mesmo. É. Esse do... Assim, igual o meme, né? Então, o do meme é... Eu vi esse lance hoje, que é o gol do Bruno Henrique. Não, mas Corinthians. O do meme é em todos. É, o meme é em todos. Quando a bola vai, o cara faz o gol, é o meme. Eu já sabia. Eu já tava esperando receber mas aquilo. Mas faz direito pra gente aí, como é que é. Não, o cara... Quando dá esse tapa aberto aqui, né, irmão? E esse meme começou, esse meme começou foi em 2016. Foi num Fla-Flu em Brasília. Que eu dei um cruzamento pro Guerreiro, ganhamos de 2-1 esse jogo. Uhum. Dei um cruzamento pro Guerreiro, aí do nada, Fla TV lá filmando e eu meti assim, ó. Eu nem tinha barba, não tinha nada, uma carinha assim. Você viu a foto que é esse meme? Tô ligado. Nossa, gente, mano, os caras me zoam com esse meme. Não, às vezes, pô, quando tu não ia bem, nego jogava esse meme, jogava. E depois tem que botar porque tu foi bem pra cacete. É, isso aí, tem tudo. Não, e assim, importante que nesses dois gols que o Cantarelli puxou, que a gente falou agora aqui, você tá citando, assim, não é algo simples, né? É algo bem trabalhado. É bem trabalhado. Então, assim, o Flamengo vive agora, vive esse momento, né? Já trocou muito, tá? Eu queria que você falasse, existe um tempo pra o treinador chegar e conseguir implementar essas ideias e você sentindo no campo? O Dorival foi rápido demais. É, o Dorival, eu lembro que, assim, eu esse início de ano, fui fazer um estudo pra poder comentar. O Dorival, ele levou ali mais ou menos 10 jogos pra embalar e... Que foi o limite, foi até aquele jogo do inferno, do Maracanã. Dali em diante, o time embalou e foi embora. Mas isso não tem receita, né? Vai do estilo de treinador, do grupo. Mas assim, você citou dois lances que é muito treinado. E você vê no jogo, é treinar e o jogador tá no momento também pra fazer.
assim, o que que acontece num treinador chegar num grupo e isso aí pegar? É o jeito que ele passa? É a forma que ele transmite isso? Ou não tem explicação? É, pra emendar. O que que o Dorival fez, irmão? Cara, o Dorival chegou num momento que a gente tava ali muito, muito conturbado, porque, cara, eu tô no Flamengo desde 2016. Eu entendi o que é jogar no Flamengo. Então, eu, às vezes, era vaiado por 60 mil, 70 mil no Maracanã, todo mundo pedindo minha cabeça, e eu botava a camisa, irmão, e falava, eu vou botar a cara e vou jogar. Pode me vaiar, pode fazer o que for, que não vai mudar nada. Mas pra você aprender isso no Flamengo leva um tempo, é difícil. Então, pro treinador que chega, também o treinador chega com muita pressão, não é fácil. Então, o Dorival chegou num momento ali que a gente tava num momento complicado, a saída do Paulo Souza. Então, o Dorival chegou, como vocês conheceram ele, é um cara como pessoa que dispensa comentário, é um grande treinador, já tinha trabalhado com ele, até brinco com ele que no primeiro jogo da volta dele, foi lá contra o Inter, que a gente acabou perdendo, e ele me deixou de fora desse jogo. Bem dizer, eu fui o corte. Eu falei, não acredito que esse cara fez isso comigo. Primeiro jogo, né? Primeiro jogo, eu falei, cara, o cara trabalhou comigo e já tá me deixando de fora. Mas eu falei, mas há um tempo pra todas as coisas. É isso que a gente tá falando do tempo aqui. Um treinador pra chegar, implementar a tua ideia, leva um tempo. Não é do dia pra noite. Tem casos e casos que acontecem. Como você falou, Dorival, 5, 6 jogos ali, já conseguiu dar uma entrosada no time e vai. Mas, cara, é muito trabalho. Cada treinador tem uma ideia. Nenhum. É muito difícil. Vou dar um exemplo. O Dorival é o nosso treinador, ele tem um estilo de jogo. O próximo treinador que vem, ele não vai querer ficar com o mesmo estilo de jogo do Dorival. Fala, ah, não vou mexer porque ganhou aqui, ganhou ali, mas isso daí é balela. O treinador vem e muda. É. Tu não vai fazer a mesma coisa que o outro faz. Tu, como que eu posso dizer, não é um orgulho, mas tem as tuas ideias também, sabe? Sim. Então isso daí leva um tempo, mas... Quando tu ouviu que o... Você estava lá, né? Que o Dorival... Ah, não. O Dorival vai sair. Campeão de tudo e tal. E vinha o Mundial e tudo mais. Tu pensou, cara, vai ser foda pra substituir o cara aí, mano. Já tava ainda ou já tinha saído? É. Não, já tinha saído, né? Já tinha saído. Eu cheguei na Grécia em dezembro. Não, mas é complicado, cara. É complicado. É a mesma coisa quando o Jesus saiu, depois veio o Rogério. Eu tava no Inter nessa época, né? Sim. O Rogério ainda foi campeão brasileiro, 2020. ganhou outros títulos. Mas veio não, o Domi antes, né? Mas você pode ver que o time já, com o Rogério, já joga totalmente diferente do Jesus. Não é fácil, o Dorival sai campeão da Libertadores, da Copa do Brasil, o time jogando bem. Aí vem outro treinador, é difícil. É um risco também que o clube corre, mas só que é o futebol, irmão. O futebol é muito dinâmico, sai um, entra outro e é muito rápido, você não pode se apegar com muita coisa. Mas assim, o grupo adorava ele. Mas o grupo, com certeza, adorava o Dorival. O Dorival é um cara que eu tenho também como um pai no futebol, que me ajudou muito, ele, o auxiliar, o Lucas, são pessoas extremamente profissionais, pô, tem um coração puro, sabe? Uhum. De verdade mesmo. Dorival é aquele cara que é um paizão. Vocês conheceram ele pouco tempo, mas é um cara que sente do jogador, sabe a hora de chegar e conversar com o jogador, sabe como conversar. Não é um cara agressivo, é um cara que cobra, óbvio, cobra todos os dias, mas só tenho palavras de gratidão também pelo que ele fez por mim. Foi um dos únicos treinadores que falou, Rodi, quer saber de uma coisa? Vai. Pega a bola e faz o que você tem pra fazer. Se dá errado, tá aqui comigo. Não fica muito... muito tira o peso, né? Esse negócio de se travar. E outra, cara, eu joguei no Flamengo 7 anos. Joguei no Flamengo. Não tava lá no Maracanã pra passear. Lógico, tive momentos maus, como todos os jogadores têm. E graças a Deus, tive um momento de brilhar também. Mas Dorival foi um cara que me ajudou muito. O melhor momento, acho, dessa carreira. Pega a bola, vai, dribla. Se tiver que dar uma caneta, dá. E eu comecei a... Também chegou pessoas como Davi Luiz. Foi um cara surreal que... Às vezes ele deixou ele de lado pra me ajudar, então... É mesmo? É. Eu ia te perguntar isso depois do episódio do Dorival, porque hoje no Flamengo muito se debate isso, né? Por que trocou? Porque na visão de todo mundo, Dorival tinha o time na mão e tinha um Mundial pra começar e tudo mais, e o Dorival saiu. E é bom a gente ouvir você. Por exemplo, você teve o melhor momento da sua carreira pelas mãos de Dorival.
Agora, a gente ouve muito isso, já saiu matéria sobre isso, da importância do Davi Luiz, cara, nesse seu ano... Posso dizer, um ano mágico. Você tá na história do Flamengo. Você fez um gol de título, você participou de outro gol de título. Sim. Cara, tá na história. Então, assim, qual a importância do Davi Luiz pra você entrar na história do Flamengo? Cara, o Davi é um cara que eu tenho como um irmão mais velho, cara. Foi um cara que chegou... A gente tinha se falado, acho que uma vez pelo Instagram na vida, que foi onde eu mandei uma mensagem pra ele, falei que admirava o jeito que ele jogava, até pedi uma camisa na época que ele tava no Arsenal, quando ele estivesse no Brasil, e daquela mensagem eu não tinha mais conversa assim com o Davi. Aí depois tava pra fechar com o Flamengo, chegou, foi um cara que bateu os olhos em mim e falou, sei lá, sabe uma parada de irmão mesmo? Falou, agora é nós, vambora. E era um cara que eu tava, bem dizer, todo dia na casa dele, assistia jogos da Europa com ele, porque eu tinha uma visão de futebol. Aí ele falava pra mim assim, Rodinei, você só não jogou na Europa até agora porque você gosta de jogar futebol. Ele falou assim, você gosta de jogar futebol, mas você... Muitas vezes ele queria dizer, mas você não sabe o que é o futebol. Entendimento do jogo. Ele falou, você vai, você pega a bola, você dribla um, dois, três. Joga de forma intuitiva. Ele falava assim, né? Você dribla um, dois, três com maior facilidade. Eu nunca vi isso. Na Europa eu não vi isso. Ele dava exemplo dos laterais que ele jogou junto. Ele falou, eu não vi isso. Mas o problema é isso. É você ter um mental mais forte. É você ter mais um entendimento de jogo. Uma visão tática. Ter mais compromisso com as coisas. Porque, tipo assim... O compromisso não é na questão que, por eu ser resenha, por eu ser gente boa, que eu chegava atrasado no treino, que eu não treinava, Sim. Não. Sempre treinei, sempre respeitei os treinadores, sempre fiz tudo. Mas sabe aquele negócio de falar mais foco? Foco. Foca. É. Foca nisso e vai. Foi quando comecei a todo dia, eu conversava com ele, tava na casa dele, assistia jogo com ele. Nos treinamentos, às vezes, ele tava do outro lado e eu fazia uma gracinha ou outra, ele já olhava pra mim, ele fazia assim, lá, conversamos ontem, já tá meio que se empolgando. Então ele vinha, a gente conversava. Tipo um tutor ali mesmo. Tivemos conversa e concentração dele, falar, você quer reclamar, às vezes reclamar por não estar jogando, mas tá fazendo isso, tá fazendo aquilo, sabe? Umas coisas cara, de... Cara, que legal, de um cara que ele não precisava de nada, mas ele falou, agora é o que eu falei, tamo junto, vamos seguir. Então foi um cara que me ajudou ali... Dentro e fora de campo, eu comecei a ter mais entendimento no jogo, as coisas no campo começavam a clarear pra mim de uma forma que eu falava assim, realmente eu gostava mesmo de jogar futebol, eu não tinha muito entendimento, então, e isso fez que eu chegasse na Europa agora com uma outra visão, porque ele vivia falando pra mim, o ano inteiro falando, você vai ver na Europa como que é, você vai ver, você ainda vai jogar lá, você vai ver como que é na Europa, você vai jogar lá. Cara, que e eu, fera e isso. E eu, no fundo, falava assim, 30 anos, não vou jogar lá, pare de ser maluco. Foi meio que contradizia o que ele falava. Não vou jogar lá, ele. Você vai, calma. E comecei. Aí, Davi chegava... O treino tinha que estar lá 9 horas no treino, 7 horas já estava eu. Madrugando lá no Ninho, junto com ele, era os primeiros a chegar. Começava a fazer as coisas. E comecei a mudar. Mas é por acaso, e comecei a mudar totalmente o comportamento. Desde a época do Paulo Souza, eu já comecei a elevar. Fazer umas partidas top, mudar. Aí depois chegou o Dorival, começou. Aí depois o jogo do Atlético Mineiro, que foi um jogo que eu entrei na Copa do Brasil, que eu dei aquela assistência pro Lázaro. Lázaro, sim. Gol importante. Que na verdade ali eu brinco, que ali a gente ressuscitou. É, isso jogo aí. Do Galo, né? Jogo do Galo. Porque até ali o Dorival ainda. A gente tinha perdido uns jogos, perdido pro Atlético Mineiro, sim, lá. Foi. Perdido pro Inter. Esse jogo nós perdemos. Depois desse jogo, que foi o Bem-vindo ao Inferno. Ali tudo mudou. Foi ali onde exatamente. Eu comecei a jogar e peguei uma confiança. Depois dali eu. O Dorival veio, do Davi, todo mundo me ajudava e falava. Mas muito legal você falar isso, assim, a gente ter essa... A gente fica de longe, né, observando, do que o Davi te ajudou, de fato. Você falou do comprometimento, muito. Do foco, vocês eram os dois primeiros a chegar no treino e também no entendimento do jogo tático, não dribla agora, porque solta a bola, daqui a pouco é hora de driblar e tudo isso. Mais, enfim. E graças a ele, eu acho que você... tem essa gratidão a ele, né, de ter feito o melhor
momento da sua carreira, ter ido pra Europa graças aos conselhos do Davi. Não, muita, muita gratidão. Me ajudou muito. É um cara que tem o contato do nada. Eu tô lá, aparece chamada de vídeo, é ele me ligando, querendo conversar, querendo resenha. E é um cara que vou levar pro resto da vida. Muita gratidão. E ele até deu um discurso lá no... Um discurso que foi super emocionante. Chorou. Não sei se vocês chegaram a ver. Sim. Que ele chegou a chorar e ele fala: Rodinei começou a chegar cedo comigo, aí passou 2, 3 semanas, já não queria mais chegar cedo. E eu falei pra ele: tá vendo? Depois não reclama, volta. Aí, e foi assim aí mesmo. Foi desse jeito, porque, cara, eu sou meio avoado. Aí eu falava: ah, não vou. Aí chegou um dia que ele fala bem certinho. Voltei lá na casa dele e falei: agora eu vou focar, agora vambora, vamos trabalhar e vamos que vamos. Aí o final é história, o que aconteceu. Nada foi por acaso, nada foi por acaso. Muito trabalho desde o começo do ano e no final veio a recompensa. Manda um abraço pro Davi. Papel de liderança do Davi, né? Espetacular. Que aí, né, a galera tá pegando muito no pé do Davi hoje pelo campo e tudo mais. Mas, cara, todo mundo que a gente ouve falar do Davi é isso. É de um cara especial, um cara de uma inteligência preocupado acima com o grupo, da média, né? Um cara preocupado e tal. Então, e a gente quer falar com o Davi um dia. Pô, isso vai acontecer aqui no Charla. Davi, um abraço pra você. Com certeza. E tá aí a história do Davi, do Rodinei, que a galera já tinha escutado anteriormente. Não, e... Vai falar do Jogo do Inferno, não? Não, do Jogo do Inferno. Antes, pedi pra essa galera dar um like aí, ó, que a gente tá com 1.700, mas com 4.700 aparelhos aí, galera. Então vambora, cara. Vamos subir esse like aí. Vambora, ó, like na live. Manda o seu superchat com a pergunta pro Rodinei, que os melhores serão selecionados. A gente vai fazer e vamos se inscrever, que tá chegando a galera aí por causa do Rodinei que não conhece o canal. Se inscreve aí, se inscreve aí. Aquele jogo lá é algo porque você se falou bem, né? O Flamengo vinha, ainda não tinha atingido uma estabilidade com o Dorival. Teve ali o jogo com o Galo mesmo pelo brasileiro, que foi um... O Hulk acabou com o jogo, acho, se não me engano, foi lá no Mineirão. Esse primeiro jogo que você dá a bola pro Lázaro, eles começam arrebentando também, o Hulk faz um golaço por cima do Diego. Assim, a gente não via jogo do Flamengo pra superar o Atlético. Aí tem aquela situação final ali que o Gabi muito sagaz, eu acho, né? Porque ele tava na zona ali naquela... Flash interview, aquela entrevista ali logo depois do jogo. E é perguntado, ele fala: ó, tamo no jogo, quero ver lá no Maracanã, porque lá eu tenho certeza que vai ser um inferno. Eu tava na televisão, na mesma hora passa pro outro repórter com o Hulk. Hulk, Gabigol acabou de falar lá do outro lado que vai ser um inferno lá. E o Hulk: não, nosso grupo é cascudo, estamos acostumados. A gente falou com o Guga, que tava no Galo, né, que agora tá no Fluminense. Mas, Guga, aquilo ali martelou vocês durante aquela semana? Aí ele admitiu que sim. Falou que se discutia muito o Gabigol e pouco o jogo. E aí eu quero saber de vocês. E vocês aqui? Depois que o Gabigol falou aquela parada. Foi uma coisa que vocês ficaram alimentando: olha, vai ser um inferno, vamos acabar com os caras. Ou vocês relaxaram, pensaram no jogo mais do que no que seria a atmosfera do estádio? Não, na verdade a gente com certeza pensou mais no jogo. Porque como acontece uma situação dessa do Gabi falar, no inferno a gente conversa, no modo de deixar o clima quente, automaticamente ia estourar mais do lado dos caras. Porque é normal, a declaração, os caras: não, agora a gente vai ter que chegar lá e matar os caras pra ver que o inferno não é essas coisas, Gabigol e não sei o quê. Automaticamente, se eu tivesse do outro lado, também, como você disse, que o Guga até afirmou que interferiu lá neles, que se falava mais do negócio da declaração do Gabi do que no jogo, tenho certeza que nós tava com a cabeça tranquila, sabia que o Maracanã ia estar uma loucura, e foi o que foi. A gente, naquele jogo, não tinha como. Desde o começo do jogo, nós eu acho que contra o Atlético Mineiro, posso dizer que foi minha melhor partida no ano. Tenho certeza que foi. Não dei assistência nesse jogo, mas se você pegar todos os lances, o que eu fiz naquela partida ali foi... Segurou muito bem o lado direito. Foi uma loucura, foi uma loucura. Aquela partida, eu acho que foi a minha melhor partida do ano de 2022, foi contra o Atlético Mineiro. Cara, Arrascaeta iluminado, Arrascaeta destruindo. Até postei um vídeo depois dos melhores momentos do lance, até tenho no meu Instagram, desse jogo do Atlético. Foi uma coisa que foi surreal. Aquele jogo ali, todo time tava entrosadíssimo. Depois, no segundo tempo, a gente tira uma bola, eu, o João Gomes,
e o Thiago Maia, nós três, eu dei um chutão assim no Hulk, e se tu pega esse lance, é nós três vibrando assim. Dorival vivia falando disso, eu preciso disso aqui, disso, disso que eu preciso. Essa intensidade. É, dessa intensidade, e, tipo assim, ali, depois dali virou a chave. E o Maracanã, irmão? Tu que já jogou diversas e tal, uma loucura? Não, assim. Maracanã... É um especial. Você entrar no Maracanã já é especial. É. Pode não estar tá lotado, pode estar tá 20 mil pessoas, já é especial tu jogar no Maraca. Mas aquele dia, eu vou te falar. É mesmo? Nossa! Aquele dia foi onde eu sentia o negócio tremer. É mesmo? Não, foi surreal. Aquele dia tava um clima hostil mesmo que fala. É. Meu Deus, que nós entramos no Maraca. Ali foi onde eu falei assim, agora eu sou um protagonista também, sabe? Uh-huh. Ali foi onde eu pensei, mano, que momento que eu tô vivendo. Caraca. Porque eu joguei 7 anos no Flamengo, já joguei jogos decisivos de Copa do Brasil, tudo. Mas ali foi uma coisa diferente, mano. É. Foi quando eu entrei ali e falei, não, esse jogo nós não vamos perder, mas nem ferrando. E não queriam ali pegar o Gabi, não? Você não ouviu ninguém do Atlético falando, não, não vou dar porra nesse cara aí. Vocês... Não. Não ouvi ninguém falando isso. Mas o Hulk falava no jogo? Ah, tipo, o Hulk, normalmente todo mundo fala. Eu foco mais em jogar do que ficar discutindo, ficar falando. Né? Nunca fui pra esse lado da discussão. Mas a gente vê que tem os personagens no futebol. O Hulk tá sempre falando, o Gabi. Até com a arbitragem, tem jogador que é assim, cara. É. Todo lugar do mundo vai ter os jogadores que falam, os jogadores são mais tranquilos. É. Então, eu peguei os Grenal da vida lá, teve o Grenal histórico, que foi 0-0, o primeiro Grenal de Libertadores na história. Sim. Uhum. Foi 0-0 na arena, onde aconteceu a briga lá. Acabou o futsal, né? Acho que foi 7 contra 7. Quase um society. Primeiro, todo mundo expulso. Os dois caíram no mesmo grupo, não era? É, foi, caímos no mesmo grupo, foi o primeiro Grenal da história. Libertadores, Nossa, e a briga? Porra. E eu chegava, ainda tava... Nossa, e eu chegava, tirava os caras daqui e falava, não, mano, vai brigar pra quê? E tirava um daqui e os outros se socando lá do outro lado, empurrando. Ah, meu Deus do céu. Eu sempre pensei nisso, sabe? Só jogar bola. Sei lá, falava assim, ficar com uma imagem boa com todo mundo. Lógico. Porque imagina o Inter vem jogar aqui, aí no Maracanã, e eu fazendo gracinha com os caras, arrumar confusão. Aí daqui a pouco o mundo gira, fui parar lá no Inter jogar. Sim. Quando eu cheguei no Inter, os caras já tinham a melhor imagem de mim, sabe? Isso. Pô, seja bem-vindo, você é um cara sensacional, a gente já te acompanhava antes. É um prazer ter você aqui com a gente. Sim. Aí vai na resenha, então é muito... Eu sempre prezei por esse lado, sabe? De parceria, de estar sempre junto com todo mundo. Agora, até pra gente mudar pro mood de resenha da parada, vou pedir pra você... Porque, pô, o Escobar pediu e tu fez, né? Eu até vi. Espontâneo, né? Vem que você vem. Chamasse, então, já que, pô, a gente tá falando aqui de Flamengo, né? Depois a gente vai voltar lá no final, porque eu vou narrar o gol, obviamente. Né, do pênalti, né, você fez gol de título com a camisa do Flamengo. Tem que falar do Inter também. Então, mas já vou mudar o mundo de resenha já pra esse. Mas eu quero que você chame, então, o nosso próximo bloco, pô. Os caras te tiram o saco o tempo. Mas os caras, nossa. Ao vivo, no Globo Esporte. Os torcedores do Flamengo não podem me ver, porque é tudo. Os caras vêm pra tirar foto comigo e já faz assim, ó. E aí, vamos tirar uma selfie, mete aqui, ó. Uma selfie. Vem. Tirar uma foto, os caras... Mas, pô, eu tinha feito gol contra o Fluminense. Foi maneiro, mas... Mas só que não é nada combinado. Imagina o Escobar falou, Rodinei, chama o próximo bloco. O que eu vou falar? Vem próximo bloco, eu tô chamado. Ele não falou outra coisa, ele falou... Anuncia o intervalo. Anuncia o intervalo, ele falou, chama o próximo bloco. Vem, próximo bloco. Cara, tipo aqui bancadinha com os caras... Aí foi pro intervalo. E aí? Foi pro intervalo os caras... Não, os caras continuam rindo. Foi loucura. Tirando surra de peteleco. Só pra ser maneiro, vira pra cá, ó. Fala, vem próximo bloco, velho. Vem, próximo bloco. Genial, cara. E esse estadual que vocês são campeões é aquele que tu faz o gol no final com... Roubaram a camisa dele. O cara roubou minha camisa.
É o Orejuela. Orejuela no gol. É. Correndo igual um louco. Não, Orejuela nada. É goleiro. Gol, gol. Tá, todo mundo quer falar, não era goleiro. Não era e faz o gol lá, então. Fala, conta essa história. Tu faz o gol de título de carioca. Galera. É. O Fluminense acha que o goleiro foi expulso, o Orejuela era volante. Ah, é, eu que expulsei o goleiro, tá? Era a época voltou a jogada? Era a época que eu tava jogando de ponta com o Zé Ricardo. Ah, era o Zé Ricardo. Era Rodinei e Trauco, né? Nas pontas. Trauco. Não, não era titular. Não sei, mas ele fazia mas isso às vezes. Mas eu entrava né? de ponta. Não, essa história... Quarta-feira a gente jogou contra a Universidade Católica. Foi. No Maracanã. Jogo 0-0, jogo difícil. 0-0, acabou o primeiro tempo. Aí a gente volta pro intervalo. Voltamos pro intervalo e sentamos. Aí o Zé Ricardo fala: Rodinei, você vai entrar de ponta. Não lembro no lugar de quem que eu entrei. Aí eu acho que o Pará ficou de lateral, eu entrei de ponta. Agora, no lugar de quem eu entrei, não... Acho que foi a primeira vez que ele me botou de ponta. Não sei. Acho que o Zé sonhou na madrugada. Pijama treino. Pô, na eu, final do carioca. Acho que foi o famoso coleta da madrugada. Sabe quando você é titular num dia, o treinador sonha, no outro dia você é reserva? O treinador que faz isso. Aí o Zé falou, você vai de ponta. Falei, beleza, pô. Maraca lotado contra a Universidade Católica. Aí vai, entrou eu de ponta. Aí, pra 3 minutos, 4 minutos do segundo tempo, falta. Guerreiro bate, a bola desvia, eu venho com a esquerda. Pum, gol. 1-0 pra nós, com a canhota. No ângulo, a chapa do goleiro, só olha assim a bola. Fala, e o Maracanã explode. Vum, aí nós tomamos um empate. Mas só que naquele jogo, quando a gente faz o primeiro gol, o Maracanã já incendeia. É. Então nós ganhamos de 3-1 aquele jogo. Depois, sim, eu jogando bem de ponta. O Rômulo fez gol. O Rômulo fez um gol. Tinha acabado de chegar. Não foi o gol do Trauco de fora da área, né, nesse jogo. Acho que foi outro. Aí ganhamos 3-1. Aí, beleza, de ponta, entrei aquele jogo, legal. Aí chega a final contra o Fluminense do domingo. Primeiro jogo foi 1-1, acho. Primeiro jogo. É, acho que sim. Primeiro jogo, acho que foi 1-1, gol do Everton. Aí vai o jogo lá, 1-0. O Fluminense começou ganhando com uma jogada lateral. Acho que o Henrique Dourado fez o gol. Ceifador. Se não escapa da memória. E aí vai. Aí o Guerreiro empatou na jogada de escanteio. Foi. E aí, Maracanã lotado, Rodinei. Ponta, mas... Eu já é. Vambora. Aí acho que o Diego Cavalieri, o goleiro do Fluminense, já tinha tomado um amarelo. Aí entra eu por uma jogada que não sei... Ah, não vou lembrar, irmão. Faz muito tempo. O cara lançou pra mim, eu driblo, pum. Diego Cavalieri expulso. Eu não lembrava que a jogada da expulsão era contigo. Foi. É, também não lembrava. Foi comigo também. Pum, tchau. Goleiro expulso. Aí já... Começa a loucura. Aí depois, no finzinho do jogo, o Fluminense cobra o escanteio, nosso zagueiro tira. Aí o Gabriel pega a bola e toca pra mim. Aí do meio campo eu já dou aquela arrancada. Aí o Orejuela corre, ele gira pra cá e gira pra lá. Ele voltando, né? Correndo pra trás. Aí os caras, vai, chuta a torcida. Eu parecia que eu tava escutando o chão. Calma, tá tudo sob controle. E fui levando e bum, gol. Caraca, aí, mano. Aí fiz o gol do título, o cara rouba a camisa, é aquela loucura. Não, depois você tirou a camisa? O que aconteceu? Tu tirou a camisa? Não, tirei a camisa e fui. Fui pra galera. Tu subiu a escadinha, né? Subi a escadinha e os caras correndo atrás de mim, aquela loucura. E a hora que eu giro, pum, puxou a camisa. Aí, cara, e eu falei, e agora? Como que eu vou voltar pro jogo? Acho que tava... Caraca. Eu acho que o Papai do Céu foi tão bom que depois o juiz acabou o jogo. Era. Não voltou, o juiz acabou. Você não tinha camisa. E eu não tinha camisa. Aí o Clebinho, que era o roupeiro do Flamengo, que agora não tá mais lá, vem e eu, Clebinho, minha camisa, tem que buscar outra no vestiário, com o cara vai me expulsar. Não tenho camisa, como volto sem camisa? Caraca. Aí o juiz, acabou. Aí, irmão, aí esquece. Aí ele teve um encontro com o cara no dia seguinte? No dia seguinte, no Globo Esporte, o cara foi... Tu deu uma cobradinha no cara. Ah, eu tive que falar, né? Falou, faz mais isso não. Falei, né? Pô, mano, foi maneiro, mas, tipo assim, trouxe uma camisa aqui pra tu.
Aí o cara, não, Rod, não sei o quê. Eu falei, pô, mano, mas você tá me tirando. Falei, pô, camisa, mano, vou botar um quadro, fazer isso aí, rouba minha camisa. Aí ele, não, não foi roubar. Ali era a hora da emoção, não roubei, só peguei. Só peguei. Tipo assim, eu só peguei, no outro dia ia te entregar. Cara, o que eu recebi... Nunca mais. O que eu recebi de meme... De amigos de outros times zoando com isso aí, pô. Porra. Até hoje. Não, e, mano, isso daí é só a resenha que fica. Tanto que eu já encontrei de vascaíno, botafoguense, fluminense, os caras, porra, de com você, ó, vou tirar uma foto, não tem como. Pô, não. A galera curte, os mano. Os caras do Vasco, mano. Vasco, Fluminense, os caras. Rod, vou tirar uma foto com você. Não tem como, não. Você é resenha demais. É. Que torço por você. Já ouvi vascaíno. Tô aqui no chat. Tô vendo vários aqui, Botafogo. Recebo... Vascaíno falando isso. Recebi vários directs já de vascaíno, mano. Puta, é maneiro demais, falando, mano. Irmão, eu sou vascaíno, mas você, né, no dia do pênalti. Até no dia do pênalti, irmão. Que é o reconhecimento do ser humano. Eu sou vascaíno, mas a hora que você foi bater o pênalti, eu não consegui torcer contra. Aí, ó. Caraca. Falei, você viu como se o cara identifica a vitória do ser humano. É, do ser humano. Já é uma coisa que ultrapassa, entendeu? E essas coisas é importantíssimo, mano. Com certeza, mano. Tem botafoguense pedindo no Botafogo? Tem. Não é só no chat, não, hein? Agora, a parada é a seguinte, assim, a gente vai falar sobre essa parada do pênalti, tudo que você viveu até chegar o pênalti, mas eu perguntei pra tu do Arrasca, mas eu quero saber mano, quero que você conte resenha dos caras lá, mano, do Mengão, porque assim, a gente não vê muita resenha no Mengão. De vez em quando o Mengão soltava na Flá TV umas, porra, na banheira e tal, você, Diego, Gabi, esses caras ficavam ali rindo pra caralho o tempo todo. Quem é o cara, porque eu falei, pô, o Arrasca é tímido e tal, aqui contigo e lá, você... Time do nada, pô, zoeira, tudo mais. Arrasca. Quem é o cara assim que fechava na resenha assim, contigo? Pô? Não, mas o Flamengo, eu tenho vários amigos ali que eu fiz durante os anos. Bruno Henrique, Arrasca. Bruno Henrique é foda. Próprio Gabi, mano, a gente sempre tava junto ali e era risada atrás de risada, mano. Eu tô no Flamengo desde 2016, desde quando eu conheci o Cuéllar, Berril. A gente fazia muita resenha, mano. Era risada atrás de risada. Conta era... uma clássica lá da galera, assim, tipo... Cara, que pode contar, né? Não. Cara, com Gabi, Não, tem várias resenhas. Resenha até dentro de campo, mano. Era... Então, e depois do campo se transforma numa resenha. É muito... Eu falei, eu até brincava com o Diego Ribas. Eu falava assim, irmão, um dia eu vou fazer um livro... Eu tenho tudo anotadinho, eu vou fazer um livro com as resenhas de tudo que eu vivi no futebol, mano. Que é coisa. É coisa surreal. Tem uma com o Diego, que é engraçadíssimo. Não, mas isso não é nem resenha lá do vestiário, é dentro de campo. O Diego sabe disso. Ele veio aqui, né, o Diego? Não chegou a comentar a resenha, porque agora o Diego tá lá nas palestras dele, coach, e faz os vídeos dele, e eu vou lá e comento. O Diego é inteligente, irmão. Cara... E um cara também que desde... Nossa, com ele foi muito fera. E um cara desde quando chegou no Flamengo também me tratou super bem, virou um irmãozão pra mim ali também. Aí teve um dia no Maraca, Libertadores, Flamengo e Cruzeiro. Nós perdemos esse jogo, acho, de 2-0. O primeiro jogo da... Era oitavas de finais da Libertadores. Barbieri. A gente foi... Aí, no segundo jogo, a gente ganhou de 1-0 e fomos eliminados. Esse primeiro jogo, a gente tomou um gol, acho que do Thiago Neves e um do Arrasca. E do Arrasca. Tá. E esse jogo começa no Maracanã. Nossa! E nós naquela época de pressão. Aí vai. E eu pegando a bola e indo. Passa e vai o Rod. Pum! E come, pum! E passa. E nada dava certo. E domina pra fora. E bola errada. E a torcida começando a pegar no pé. E eu tentando. Mas esse jogo eu tava tentando. Tanto que depois do jogo, não lembro quem era o treinador do Cruzeiro, ele falou, cara, você deu muito trabalho nesse jogo. Toda hora você passava. Correndo, e o atacante tem que te acompanhar. É muito chato. Aí, beleza. Aí tomamos 1-0 no primeiro tempo. E aí, o que eu falo pros caras, quando a torcida quer pegar no pé de um jogador, não vai ter jeito, irmão. Aguenta isso, fica com as costas largas e deixa o cara bater. Você não vai ter que fazer. O que vai fazer? A torcida tá me vaiando, eu vou pedir pro treinador pra sair? O que eu vou fazer?
tenho que aguentar a vaia. A bola vai chegar em mim. Você repara que quando a torcida tá vaiando algum jogador, a bola vem no pé do jogador, o jogador solta a bola rapidinho. Eu falava, eu não, não. vou soltar. É. Vai me vaiar de qualquer jeito. Até o Davi, quando chegou no Flamengo, ele falava assim, eu não sei como, porque em Volta Redonda, a gente, até em 2022, um jogo com o Paulo Souza, a torcida começou a me vaiar. Do nada, mas eu acho que já tava indo de tanto tempo que tá no clube, vou vaiar ele mesmo. Vai o cara. E eu falava, eu parava a bola e gingava e falava, vai ficar me vaiando então à toa. Aí teve essa. Aí o Davi falava, você é um negócio surreal, que os caras tão te vaiando, tão falando e você parece que, sabe, eu não tô nem aí. Tá aguentando a pressão, né? Vou jogar. Não é que eu não tô nem aí que eu vou desrespeitar o clube, não. Mas tá nem aí, tipo assim, personalidade, sabe? Eu vou jogar, vou fazer eles me aplaudirem. Irmão, se o cara vai me vaiar, eu não posso falar assim, ó, para de vaiar. Porque você repara que teve... Ah, nesse jogo do Volta Redonda, o Gabi chega, a torcida começa a me vaiar num jogo nada a ver... Aí o Gabi chega ainda pra torcida e fala, calma, vamos jogar o Gabi, tipo assim. Aí eu até falei pro Gabi, falei, não, Gabi, deixa vaiar e vamos jogar, concentra no jogo. E continuei, até no final dei uma assistência lá e começaram a me aplaudir. Então a história com o Diego é muito engraçado, que chegou nesse jogo do Cruzeiro, vamos voltando. Vocês estão lembrando da história que eu comecei? Lembro. Eu tava bem no jogo. Você tava bem no jogo, aí começamos perdendo. O time mal, começamos perdendo de 1-0. Aí no segundo tempo, o Diego toca uma bola pra mim. O Diego toca uma bola pra mim assim na lateral e a bola sai. A bola sai pra fora. Aí o Diego vem e fala assim, Rod, e aí? Aí eu falei... Aí ele falou assim, você quer irritar ele? Cara, ele já tá vaiando sem nada, pô. Ele falou assim, você quer irritar ele? Você quer que eu ajude? Deixa a bola passar. Ele falou assim, se é pra irritar eles, vão me irritar. Ele tocou a bola bonitinho pra mim, a bola saiu pra lateral. Perdendo o jogo, já tava 2-0. Mas aquele Uníssono. Irmão, imagina, vocês tava lá. Pô, eu não tenho condição. Imagina 100 pessoas agora atrás, vocês me entrevistando, e os caras, tá mal demais. Pô, fala é difícil, galera. Irmão. Você vai olhar e você. Seguranças! Você vai fazer o quê? E os caras, aí o Diego falou: ah, Rod, beleza, já que quer irritar os caras, vambora. Caralho, e aí depois isso daí, até ano passado nós falávamos disso ainda. Pô, essa resenha de campo. Aí o Diego às vezes chamava outro pra falar, ó, aconteceu uma vez com o Rod, a gente jogando um jogo, dei uma bola nele, a bola passou ali pro Rod, o Rod tava assim. Aí falou, quer irritar os caras? Tá bom, vou me irritar eles então. Já que eles estão me vaiando, vai me vaiar, então agora eu vou irritar eles mais. Caraca, cara, isso é muito fera. Essa é muito boa. Agora, mano, tu falou do Mas Bruno, é um por exemplo. Você leve mesmo. O BH, mano. BH na internet, assim, a galera fica falando, caraca, o BH... Ele fala as paradas meio sem expressão, assim, né? Pô, tem um que eu lembro muito, que é o da Aninha do futebol, mano, tá ligado? Que ele foi fazer um comercial do futebol da amiga dele. Ele fala, futebol, da Aninha. Vai lá, Instagram da Aninha, futebol. Tem também nas páginas do Instagram também, isso aí é brabo. O Flamengo, Bruno, Flamengo é muito grande. Tem várias páginas no Instagram, vários perfis. Pô. Mano, Bruno Henrique já tem uma amizade com ele desde quando a gente jogava contra. Ponte Preta e Goiás. Lá no Serra Dourada, lembra o Serra Dourada antigo? E ele caía direto ali. É, ele caía, mas ele também tinha que correr atrás de mim. Eu sempre falava pra ele. Falei pra ele, tenho mais vitória contra você do que você contra eu, hein? Falava pra ele. E aí teve um jogo que eu fui expulso também no Pacaembu, que ele deu um tapa assim. Aí eu fiz uma foto dele, tomei amarelo. Depois eu fui expulso com outro jogador. Aí ele fala, tá vendo? Eu que... Então, eu já era parceiro do Bruno quando a gente jogava contra. Uh-huh. Que eu ficava...
pô, irmão, pra quê? Pra que isso agora? Pra que correr agora? Aí veio jogar Santos e... Santos contra o Flamengo no Maracanã, também dei uma chegada nele. Uhum. E sempre a gente conversava. Então, quando ele chegou, o Bruno também, cara, é um dos melhores amigos que eu tenho no Flamengo. Uhum. Tanto que cheguei no Rio, já fui visitar o Bruno. Uhum. Pô, o cara é sensacional, família dele sensacional. E, mano, às vezes ele fala umas pérolas dessas. Às vezes até eu fico sem entender. Ele é meio desligadão, até, né? Num... Ele criou um outro patamar, né? Um outro patamar. O Bruno é outro patamar. É. Agora, a última dele, que eu liguei pra ele, eu precisei falar. Ele falou... Deixa eu lembrar o que ele falou. Ele falou... Sempre que eu vi essa imagem, eu não via. Foi! Nossa! Foi que ele foi voltar a jogar? Só pra explicar. Aí ele foi isso, falar, mano, na Flá TV. Foi lá. Falar na Flá TV. Aí ele falou assim... Ah, não, pô, sempre... aí mostraram a imagem da lesão. A imagem dele se machucando, da lesão. Ele se machucando. É, sempre que eu vi essa imagem, eu não vi. Figura. Ou tu viu, ou tu não viu. Aí eu já liguei pra ele no vídeo, aí ele já me atendeu. Ele sempre falou assim, o que é, cara? O que você quer? Aí eu já comecei a dar risada, cara, no vídeo. Eu falei assim, Bruno, que isso, mano? Sempre que eu vi essa imagem, eu não vi. Né? Eu falei, não, mano. Dizer que sempre que ele vi, ele não mas queria. Só que, tipo assim, ele quis passar uma mensagem ali. Por um bom entendedor. Ele não queria lembrar daquele dia. Era uma parada, claro, que doía pra ele. Era uma parada ver. Que doía, ele não queria ver, mas ele viu. Mas viu ou não viu? As lives do... A live que o Bruno Henrique fez no ônibus, quando vocês estão chegando de... Tu tava, né, em claro, Lima, né? Tava, claro, em Lima, né? Claro. Quando vocês chegam, aí chega um campeão brasileiro também. Campeão brasileiro. Vocês estão no ônibus, né? Aí ele faz aí ele abre uma live. Meu irmão, já tava tocado. Sensacional, já. Sensacional. Ele começa a falar... Ah... E se vocês estão aí, não quiserem ouvir, é outro patamar. Não, mas ali a gente já voltou do Peru embrasadinho. Aí já virou campeão. Nossa. Brasileiro também. Foi. Não, e pra mim essa final foi uma coisa fantástica também, porque parece que você tira um peso, sabe, de tudo que você passou. 19, né? É, por mais que eu não joguei a final, mas joguei alguns jogos da Libertadores, mas tipo assim... Quando você é campeão, irmão, o importante é você estar ali. Se você jogou ou não jogou, meu amigo. Você tá no grupo, você tá na história, você foi campeão. Então, claro que sempre vai ter um peso maior de quando você joga, que você tá ali entre os 11, e quando você não joga. Sim. É normal. Mas só que, irmão, ganhou um, ganhou todo mundo. Você perdeu é bicampeão. Um, perdeu todo mundo. Isso aí. Entendeu? É o mesmo peso. Então ali, mano, ali extravasei. Ali eu voltei do Peru, 6 horas de viagem, não conseguia dormir. Mano. E não deixava ninguém dormir no voo. Eu já tava louco. O que é tu participar de uma festa dessa, cara? Não, assim, Flamengo no centro do Rio. E também o Aeroflá, né, mano? Que tu participou de 2 Aeroflá, os caras botando a mão dentro do ônibus. É, já participei do Aeroflá e já participei do... Do Aeroflá do mal também. Do Porradoflá! Os caras falam Aeroflá, pensa que só tem o Aeroflá do bem. Bom. Eu falo pros caras. Os caras de 2019 pra cá, eu falo, deixa o Aeroflá do mal chegar pra você ver se é... Antes do Rodinei continuar, a galera pediu aqui, ó, pra geral que tá acompanhando a gente, marca o Charla no Instagram e coloca lá a hashtag Rodinei no Charla. No Instagram? Que a gente vai repostar aí a galera, tá? Ah, então beleza. Marca o... Faz o story aí vendo a live, né? Stories, exatamente. Marca @charlapodcast, que é o Instagram do Charla, e marca aí Rodinei no Charla. Hashtag, né? É, que a gente reposta lá no Instagram do Charla, beleza? Então, ó, marcou agora, fez o story, tá vendo... Filma aí o Rode aqui, bota lá no Instagram, show de bola. Isso aí. E botou lá no story, marca @charlapodcast, Rodinei no Charla, hashtag, beleza? Essa é a parada. É, continua porque assim, essa Libertadores é algo incrível. A gente esses dias aí tava recuperando convidados que vieram aqui no Charla e que estiveram lá como jornalista. E dizem que assim, é algo impressionante. Marcos Braz esteve aqui, o Diego Ribas estava falando, Eric Faria. Agora da Globo que tá... O João Guilherme na rua. João Guilherme na rua. Que tá em Nova York agora que tem uma declaração dele. O Galindo que fala que é a cobertura dele internacional mais impactante da vida dele. É. Porque as pessoas não comemoraram, as pessoas desabaram. Choraram. Vocês no campo, qual era essa percepção quando o Gabi faz aquele segundo gol ali? É, tu tava onde?
Não, eu tava no banco, sentado. Lógico, sentado. Podia estar em pé ali na vibração também, né? Não tinha, ali, não tinha vibração do lado não, do mister. O jogo. Ele... Vocês estavam pegando. É, irmão, antes do primeiro gol do Grêmio. Irmão, aí, perdendo o jogo, eu lá no banco, sentado pra frisar. Aí no banco, eu, a rapaziada. Aí o Gerson até saiu nesse jogo de câimbra. Foi. Aí nós tava perdendo o jogo ainda e o Gerson sentou lá e eu falava: não, irmão, vai dar, eu tenho certeza que nós vamos ser campeão. Porque, irmão, automaticamente, pra mim, que tava no Flamengo desde 2016, era um dos mais velhos do elenco. Quando você tá perdendo uma final de Libertadores, primeira coisa que vem na. Eu sou uma pessoa muito positiva, não sou negativo. Mas nessas horas, não tem como. Vem a negatividade. Aí eu lembro da Copa do Brasil, que nós perdemos nos pênaltis. Sim. E aí eu lembro da Sul-Americana, que nós perdemos no Maracanã. Oh. Então são coisas que eu estava. Todas eu estava. Então eu falava assim, irmão... Mais uma. Mais uma, porque começamos perdendo o jogo pro River no primeiro tempo e nós não tava bem no primeiro tempo. Não. O River teve mais chances de fazer, eu acho, que uns dois, três gols no primeiro tempo. Era uma pressão. E no segundo tempo, o River também começou bem o segundo tempo. Mas só que o nosso time sempre melhorava com o Jesus no segundo tempo de uma forma extra, porque nós era preparadíssimo. Jesus, desde quando chegou no Flamengo, ele pegava nós depois do campo, corria com nós. O veinho era fisicamente... Corria, fazia um trabalho com nós de correr 5 minutos depois do treinamento, assim, que o Gabi, o Bruno, os caras ficavam malucos. Mas essas coisas parece que... Nos dava uma força pra chegar no final da partida bem, sabe? Bem. E é normal reclamar. No Brasil é normal. Cara, que isso que nós estamos fazendo? Pô, mas parece que isso tudo, mas parece que tudo tinha. E chegou no final. Se tu pegar os últimos momentos do jogo, o River cansou. Morto. O River cansou. E a jogada do Bruno... Primeiro tem que frisar o que o Bruno Henrique fez naquele primeiro gol, né? É. Porque o que ele faz ali de levar aquela bola... Aí ele trava e leva de novo e acha o Arrasca, dá pro Gabi, é uma coisa que não é normal. Nem jogadores de altíssimo nível faz isso. O Riquelme falou sobre isso. Porque fala desse lance. O Riquelme falou que normal era. Porque normalmente, vou falar eu. Eu pegaria a bola e dava o chutão pra área. Sim. Mas só que eu vejo na Europa jogadores que estão desesperados, igual agora o Borussia Dortmund. Precisava ganhar. Você pega os caras, chutão pra área. Desespero, né? Não tem mais o que fazer. E o Bruno ali, ele pega, trava, dribla o cara e acha o Arrasca. Então ali tem que frisar isso. O que ele fez ali foi uma coisa surreal. Porque se a gente ficasse dando só chutão pra área, cruzamento na área, nós não ia ganhar o jogo. Aí achamos. Quando ele faz aquele... Quando o Gabi faz o primeiro gol ali, aquela comemoração e, tipo, ir no banco, eu saí correndo a comemorar, mas eu ficava travando, porque eu pensava assim, será que não tá impedido? Porque fez o gol muito sozinho. Falava, será que não tá impedido? Irmão, depois daquilo, esquece. Acabou, pum, Diego foi, lança, saiu o segundo gol. Irmão, aí... quando saiu o segundo gol, é o que você falou, mano. A torcida não chegou a vibrar. Não tinha muita coisa, porque os caras não acreditavam, ainda tava comemorando do primeiro gol. Caralho, que foi a explosão no primeiro gol. E nós também não acreditava. E o Mister ainda ficou bravo que o Gabriel foi expulso depois disso. Ficou bravo. Ficou louco. Ficou maluco, porque não sei o quê. Mas ali ele já não... Ele empurra o jogo, mano, de Deus. Cara, eu vou te falar. 2022 a gente foi campeão da Copa do Brasil, Libertadores, tipo, eu jogando. Foi muita emoção, fomos pro trio, teve tudo. Mas 2019 tem um algo a mais, sabe? Tem um algo a mais pelo que foi, mano. Pelo que foi o ano, nosso time no Brasileiro super bem, jogando muito bem. É. Aí na Libertadores, aquele jogo que... Era difícil alguém acreditar que a gente ia virar aquele jogo, entendeu? Eu te falo, eu pensava... Eu sempre fui um cara positivo, sempre fui um cara que trabalhei, que fala assim, não, rapaziada, vamos deixar o ambiente leve, sabe? É. Tanto que as pessoas falam assim, o Rod é bom de grupo, não sei o quê, mas pra frisar, eu voltei do Inter, aí os caras, não, aí o Rogério, né, eu brinco com os caras, ah, bom de grupo, leva eu lá pro Exalta Samba, não sou não, sou bom... De campo. Campo. É, você acaba de atrapalhando também, né? Os caras ficam falando bom de grupo, eu falei assim, bom de grupo, não vem dar um tantã na minha mão, um pandeiro, que eu não sei nem tocar.
O cara tá dentro de campo. É lógico. Bom de... Esse negócio de... Ah, bom de groove. Beleza, bom de groove. Fala assim, bom de groove. É. Como bom de groove um jogador tá 7 anos num clube? Não é só bom de groove. Tem que jogar lógico, também, lógico, pô. Lógico. Os caras têm essa mania, né? Bom de... Você é as duas coisas. Você é bom jogador e é um cara de grupo. Ah, um cara que agrega no grupo. Não que... Dá atrás leveza. E do que tu falou? Deve ter falado, mano, ou no campo, ou em algum momento. Pro Gabigol, né, cara? Depois daquilo ali, daquela cara. Não, o Gabi tá na história. O Gabi pra vocês daquele time lá. O que tu falou que pra ele? Tu lembra, não? Não lembro, irmão. Mas o Gabi. O Gabi é um cara diferenciado também, muito gente boa. É gente boa, o Gabi? Gente boa, mano, gente boa. Cara, é um personagem também, como né? Como que eu posso te falar? Tem uns personagens no futebol que... Uhum. Os caras vão falar, igual a gente tá falando, que torcedores do Vasco, do Fluminense, tem uma imagem minha, do Rodi. Pô, o Rodi resenha, o cara gente que boa. Merece, eu vou torcer, independente disso, vou torcer pra ele. E os caras têm uma imagem do Gabi normal, irmão. Sim, eu também acho. O que os caras vão falar do Gabi? Carrasco. O Gabi é marrento, é um cara que tá dentro de campo, se tiver que virar a cara pro cara e falar merda pro cara, ele vai falar. Mas, mano, é um cara que eu sou amigo, convivi junto muito tempo, nunca tive nenhum problema com o Gabi. Uh-huh. Então é um cara que eu só tenho coisas boas pra falar, entendeu? Sim. Não posso falar que foi um cara que já tive problema. Nunca tive problema com ninguém no futebol. Uh-huh. Mas, lógico, tenho proximidades mais com uns do que com outros. É normal. Não panelinha, sabe? É outra parada, eu tô numa panelinha, outro tá em outro negócio, que até surgiu uma no começo do ano isso, né? Não é panela, eu me dou bem com todo mundo, bem com todo mundo, sempre me dei bem, então... O Gabi é isso, ele é ídolo, pra mim é o segundo maior da história do Flamengo, sempre falo isso. E a torcida do Flamengo vai idolatrar o Gabi pra sempre, não, tem que idolatrar. E os outros... Tem uns caras que vai, não, aí, né? E quando... Tem um maluco que vai, de vez em quando aí. E quando eu voltei do Inter pro Flamengo, até o Gabi me chamou e falou, Rodi, e aí, os caras lá, o que eles falam de mim? Porque eu acho que, no fundo, ele sabe que os caras... Falei assim, não, Gabi, os caras perguntou, mano, como você é lá, não sei o quê. Se você é isso, aquilo, porque os caras têm raiva, sabe? Mas é normal, irmão, é normal. O Gabi é um jogador... Se ele fosse um Oscar Morgan, não fizesse gol em ninguém, todo mundo adoraria ele. Atacante que não faz gol em ninguém, os adversários adoram. O cara que machuca, mano. Deixa os caras que falavam, pô, Romário, Edmundo, Túlio, Renato, e por aí vai, né? Os caras. O Gabi é um cara com uma personalidade dos anos 90. E todo clube vai ter jogadores que têm uma personalidade diferente. É. Jogadores que vai discutir, que vai irritar. Sim. Agora, você falou. O Reinaldo, lateral. King Reinaldo. É um cara que eu troco ideia no Instagram, super gente boa. Vocês já encontrei parceiros? Com ele. Já... Não, nem que nós é parceiro. Mas já troquei ideia com ele no Insta, pessoalmente no campo, já conversei com ele. É um cara super gente boa. Mas dentro do campo. Ele cria um personagem também. Que provoca, é chato, é insuportável. Sempre tinha embate. Mas só que não é que o cara é um vacilão, um cara é mau pessoa, é gente boa. E o Gabi não é um cara que é uma, posso dizer, uma mal pessoa. Uma pessoa. Não é, mano, não é. Ele quer ganhar, ele usa. Ele quer ganhar, ele vai usar. Se tiver que falar que vamos se ver lá no inferno, ele vai... Criar um personagem, mas é um cara super vencedor, é um cara que é ídolo, um cara que é meu amigo e tenho só... Canta bem? Canta bem? O Gabi canta bem? Lil Gabi, pô. Lil Gabi, pô. Quem manda melhor é o Papatinho, né? É o faz, DJ, né? Faz os trap dele, Papatinho, dá uma mexida na voz. Autotune joga ali uma afinação. Papatinho joga uma vozinha diferente ali, mas é... Ele curte pra caramba. Mas essa pergunta que você fez do Gabi, como que é o Gabi, é a mesma pergunta que muita gente já me fez. Mas é um cara muito gente boa, muito. E o velhinho? É bom. O velhinho é... Eu sou apaixonado pelo velho. Ele é apaixonado pelo Diniz, eu sou apaixonado pelo velho. Você já viu, assim, no teu... Já pegou o trabalho do Jesus já com muito tempo de janela de futebol, né? É. É diferente, o trabalho do velho é diferente do que você tinha visto até então. Porque aquele Flamengo jogou um futebol diferente de tudo aí, bateu o recorde de todo mundo. E tá aí, ó, foi embora,
Aquele futebol foi com ele. Até o velho voltar, a galera vai ficar pedindo a volta do velho. Cara, o... eu fui um cara que desde quando Jesus chegou, foi um cara que me tratou super bem, com muito respeito, me falou várias coisas, me deu muitos conselhos, aprendi muito com ele também. Desde 2019 já vim tendo mais entendimento do jogo, que ele vem com uma metodologia diferente. E é um cara, irmão, que é diferenciado em todo sentido. É mesmo. Se tiver que cobrar... Vou dar um exemplo. Se tiver que cobrar o Gabi, um jogador da base, vai cobrar do mesmo jeito, vai... Fecha a cara. No treinamento não tem brincadeira. Treina forte, treina intenso. Primeiro treinamento que eu fiz com ele, aí eu cheguei lá, aí eu tenho essa mania, né? Eu tinha essa mania, que eu achava que, por um momento, pensava, eu sou rápido, vou deixar o Cantarelli pegar a bola aqui, vou esperar ele, se ele der o tapa aqui, eu sou rápido, eu vou sempre pegar ele. Vou alcançar. E eu pensava, porque pelo meu vigor, a força, abro o braço... Mas só que depois eu comecei a entender que não vai nessa, não. De rápido, que uma hora o atacante vai te driblar e vai dar ruim. Melhor sempre, atacante dominou, tu já chega e tá perto dele. Uh-huh. Não dá tempo pra ele, porque a partir do momento que o atacante dominou a bola aqui, se eu já tô perto, ele já não tem mais o que fazer, ele vai ter que jogar pra trás. Lógico que vai pegar uns atacantes diferenciados que vai conseguir te dar um drible uma hora ou outra, mas com mais dificuldade. Mas você tinha essa confiança, meu irmão. Eu vou chegar primeiro, deixa ele dar o tapa. Eu tinha essa confiança. É. Aí chegou num treino, um dos primeiros treinos do velhinho. O cara dá a bola no atacante e vai eu, paradão, assim, esperando. Eu mexendo assim a cintura, parado. Pi, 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 pi. Aí ele no sotaque... Eu não sei imitar o português igual os caras imitam. Porque tem o Diego. Diego imitou bem ele. O Diego, os caras imitam certinho, né? Aí ele, pi, pi, pi. Foda-se, pá. Aí ele mete assim, foda-se. Eu com 70 anos jogo. No teu lugar, assim. Ele falou. Velha foda. Mas, tás a andar? Tás a jogar parado? Que isso? Aí ele meio que dizia, onde você aprendeu a jogar futebol pra mim? Eu falei, primeiro treino, irmão. Com o velho. E ele já começou a xingar os outros e xingava o outro. Falava assim, vamos ter problema com esse cara. Ou ganha, ou... Cara, esse velho... Eu falava assim, vamos ter problema com esse cara. Aí, e foi bem assim a jogada. O cara dominou aqui e eu aqui no treino. Deixa ele dar o tapa que eu vou chegar. Deixa na água, deixa ele vir. Aí o cara veio. E me driblou. Ele falou assim, até eu com 70 anos jogo. Ele falando pra mim. Foda-se, pá. Aí depois... Foda-se, pá. E falava. E eu sempre fui um cara de escutar mais do que... Mister, não sei, mas eu jogava assim, sabe? Não fui um cara de debater. Eu escutava e tentava assimilar e fazer melhor. Mas só que depois disso, comecei a jogar com ele também. Jogamos uma... Não lembro... Se foi semifinal ou quartos contra o Atlético Paranaense, que depois não acabou sendo eliminado. Sim. Aqui. Uhum. Joguei o jogo lá, entrei no jogo aqui, que depois também chegou o Rafinha. Então, foi um cara que me ajudou muito, mano. Me ajudou muito. O Mister até mais entendimento de linha de quatro. A gente fazia vários treinamentos. É um cara diferenciado, mano. Diferenciado. A galera ficou na cabeça que ele tá mal Arão, né? Tá mal Arão. Ficava com isso na cabeça, mas... E eu vou te falar. E o Mister, desde quando eu trabalhei com ele, do primeiro dia ao último dia que eu trabalhei com ele, é um cara que eu nunca vi, tipo... Vou dar um exemplo. Largar, sabe? Tava todo dia ali. Com tesão de trabalhar, era uma loucura. E a gente pensava, esse cara é louco, esse cara mata todo mundo e xinga. E era resenha com, nossa. E um dia ele falou lá pra um amigão, ele falou, eu não vou citar o nome, mas... ele falou pra um amigão nosso num treino, amigão, vou falar amigão, tá? Não vou citar nome agora, não é momento... A gente falou, tem resenha que não dá pra falar nome, sim, mas a resenha acaba sendo engraçada. Aí o amigão... Pá, fazendo um treininho, cabeceou assim pro goleiro. Cabeceou pro goleiro, assim, ó. Tipo assim. Uh-huh. Aí o goleiro, aí o atacante foi e fez o gol no treino, ele. Tás a jogar PlayStation, pá.
Ele falou, tá sem jogar PlayStation, pai. Ele falou, isso não é futebol, né? O velho, tio Nenê. Aí eu chegava depois, aí eu não aguentava, né? Eu falei, tá sem jogar PlayStation. Aí depois vocês ficavam também, né? Aí eu falava, acho que só vai pegar no meu pé? Não vai pegar só o meu, não. Mano, teve um jogo contra o Goiás que... Nós estávamos ganhando o jogo de 2-0. Aí tomamos um gol. Aí depois, num lance, não sei quem toca a bola pra mim, os torcedores me zoavam muito com isso. Uma escorregada assim, quase tomamos um empate. Irmão, o Mister como... E eu vendo o cara pra mim, eu passando assim... Falei, não vou olhar pra ele não, senão esse cara, é capaz de entrar no campo e me puxar. Irmão, ele não tinha problema. Não tinha problema. É. Mano, mas é um cara também que não tem como, irmão. Uh-huh. Pra sempre o flamenguista vai lembrar de Jorge Jesus. E o que mais me marcou nele, não é questão se eu joguei muito com ele ou pouco, mas tipo assim, era um cara que tava ali todo dia, xingava todo mundo. Xingava, irmão. Já vi xingar Rafinha, já vi xingar Felipe Luiz, eu, Bruno Henrique, Gabigol. Todo mundo. Diego Alves. Eu já vi o Mister xingar todo mundo. E eu pensava assim, esse cara será, mano? Como esse cara? Será que não tem sentimento, não? Vai ficar xingando todo mundo? E aí, acabou a final da Libertadores, que a gente foi campeão. Irmão, quando a gente voltou no voo assim... Caraca, mano, eu vi esse cara assim, chorando, sabe? Emocionado. É mesmo? Era um cara que eu chegava e eu começava a correr. Sabe o ônibus que vai pro aeroporto? Uhum. O ônibus que pega... Não, pro aeroporto não. O ônibus que a pega pista, a gente, né, pra levar pro avião na pista. Eu começava a correr assim na pista, felizão. Ele começava a dançar comigo, me abraçava. Falei, ali eu vi que o Mister era um cara... Tinha muito sentimento, sabe? E que eu acho que pra ele tava vendo algo único também, mas só que era algo único, mas que ele não podia demonstrar isso pra gente, sabe? Essa parte dele... Ele não podia, ele tinha que, mano... comigo, ou você vai jogar pra ganhar, ou você vai vencer, ou não vai jogar comigo. É. Não vai jogar. Caraca. Tanto que no final foi aquela cena, vocês... O almoço no ninho com ele, irmão, fazendo. Tu no trio elétrico com ele também. Não, né? No trio elétrico eu com ele. Olê, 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 eu cantei com ele no avião, tirei foto lá com a taça com ele. É um cara que eu vi ali, realmente era um cara família, um cara que tinha muito sentimento, mano. Mas é um cara que. Você já viu a série do The Last Dance do Jordan? Uh-huh. Que ele. Irmão, ou você tá comigo aqui, você vai dar 100%, você vai ganhar, ou comigo você não vai jogar. Teve momentos dele me tirar de jogo e falava, não, desse jeito não vai, não sei o quê. Chegou uma época que eu pensei, agora eu não jogo mais com o Mister. Uhum. Que eu não tava bem, não jogo mais. Aí ele chegava e falava, agora você vai jogar. Ah! Ai, do nada, você vai jogar. Aí até tem uma história... Tem uma acho que é uma das coisas também que ficou marcado. Eu dormindo lá no Ninho do Urubu, a gente ia jogar contra o São Paulo no Maracanã, o final desse jogo acabou 0-0. Aí nós ia jogar contra o São Paulo no Maracanã e eu dormindo. 8 horas da manhã, irmão. Normalmente a gente acorda às 10 pra tomar café e depois almoçar no Ninho. 8 horas. Tu escuto na minha porta. Bu, bu, bu. Mó barulhão. Eu falei, ih, vão jogar uma bomba aqui dentro. O que tá acontecendo? Aí era o João de Deus, o auxiliar dele. Tá. Rudy, eu acordei. Ele. O cara já acorda no Flamengo desesperado. Eu falei, o que eu fiz? Flamengo é isso, irmão. É pica, né? Flamengo, tu dorme no outro dia. Você fala assim, a internet tá... Falei, ixi, o que eu fiz? Aí, João de Deus, Mister quer falar com você lá em cima. Meu Deus. Caraca, mano. Falei assim, me dá 10 minutos. Era dia de qual jogo? Dia de jogo contra São Paulo. Oh, ia ser domingo. Aí eu, tá, me dá 10 minutos escovar o dente. Que 10 minutos o quê? Falei assim, senhor do céu, que vai acontecer agora? Me abençoa nessa conversa com isso. Tá Jesus lá em cima, irmão. Porra. Irmão, me abençoa. Ele tá me esperando. Alguma merda eu fiz. Porque o cara acordar no susto, né? O cara bater na... meu quarto, 8 horas da manhã. Tava dormindo, irmão. Falei, escovei o dente. Não, e o detalhe, era Deus batendo e falou que Jesus quer falar contigo. Irmão, não é pra qualquer um, não. É só pro Rodinei.
Aí, escovando meus dentes, sentei na cama assim, eu falei, me dá uns 10 minutos. Ele, não, tranquilo, sobe lá com o mister que eu vou falar com você. Aí eu assim, fiquei pensando ali, falei, mano, o que que vai falar? Olhei, abri o Instagram rapidinho, abri as notícias, não tem nada. Falei, alguma merda, eu não falei merda nenhuma, alguma coisa, não aconteceu nada, uh-huh. Extra campo. Aí sobe eu nas escadinhas, mas sabe aquela passada desanimada, ah, passada lenta, cansada? Né? Corredor da morte. As coxas doendo, sabe? Ali começa a doer tudo. Aí o cara já entra todo arrepiado na sala. Aí o mister, bom dia, bom dia, bom dia, bem assim, bom dia. Bom dia. Falei, bom dia, mister, com o olho todo assim, com sono, tinha escovado o dente. Aí beleza, aí o mister começa. Ó, miúdo. Eu, 29 anos já, ele miúdo, né? Porque tinha, era normal ele chamar o Renier, os meninos, uh-huh, Lucas Silva, de miúdo. Aí, pra mim, também miúdo. Olha só. Aí ele começa, né? Pegou aqui a pastinha dele, ele falou, hoje você vai jogar. Vou botar você pra jogar hoje. Aí ele fala, primeiro ele falou, tô pensando em botar você pra jogar hoje. Como você tá? Aí eu, bem, mister? Bora. Tô bem? Muito bem, treinei bem a semana. Tô bem, ele. É, você treinou muito bem mesmo essa semana, tô gostando. Vou botar você pra jogar. Falei, já é. Aí ele começou a explicar. Mas olha, entendo uma coisa. Eu sei que eles lá, eles quis dizer assim, eles lá, que enchendo o saco. É, meio torcedor, né? Sim. Vai ficar te enchendo. Não, não. Pega a bola, joga. Eu tô te botando pra jogar. O seu problema que eu reparo às vezes, que por mais que eles não tiverem, tu tá jogando, mas às vezes você, sabe, tá nem aí, mas não, joga, joga. Aí eu falei, não, mister, beleza. E foi uma resenha boa. Ele falou, o problema aqui, ó, mental, miúdo, mental. Aí eu, não, mister, vamos, vamos. E eu, na empolgação, né, agora é minha vez. Minha vez. Saiu a lista. Aí, não, saiu a lista. Rodinei vai jogar. Ah, tá. Caminho do Maraca, somzinho, pagodinho. Não, do grandão, né? 8 horas da manhã, pá, mister vai botar o pra jogar. Lá, lá. O mister é pica, maraca. Esse velho é foda. Botar o Rodilino pro jogo. Metia a passadinha no Maraca, a dois nas costas. Beijou a mão do Denis. Metia do Gabi. Beijinho do Denis. A roupinha toda pronta. Fardei, aqueci, vamos. Vambora. Ah, cumprimenta, começo do jogo. Pá, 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 0-0. Acabou o primeiro tempo. E isso ele falou lá, né, de manhã. O problema é isso, aquilo. Acabou o primeiro tempo. Chegou todo mundo abafado no campo. Sentamos ele. Rodinei, você vai sair. No intervalo já? Falei, não é possível. Cara, teve a conversa comigo de manhã, tudo certinho. Pode te dar meio tempo. Acabou o primeiro tempo, mas tipo assim, sai. Isso não tava com... Esse jogo ele bancou o Rafinha e botou você? É, o Rafinha ficou no banco esse jogo. Mas o jogo acabou 0-0, foi um jogo difícil. É o único empate sem gols do Jesus. É o único empate, né? Jesus ganhou todas no Maracanã. Só empatou esse jogo e era estreia do Diniz. Esse jogo aí. Que o Diniz meio que abriu mão do estilo dele e desceu o sarrafo em você. Foi, mais de 20 tantas faltas. Só trabalho, né? 0-0. Caraca, aí, mano, de manhã me chamou e me tirou no intervalo. Falei, caraca, velho, é reserva, mano. Chega a pizza aí, já tá indo pra reta final da resenha. Eu tô sentindo esse cheiro aí, ó. Ó, Rodinei, tem pizza hoje, mas a gente vai mandar pra casa do Rodinei também. Quantas ele quiser, irmão? Pede, porra, irmão, sério recorde. Mesmo, o André do Fluto, a gente pediu quantos? Por 10. Vai ser difícil, 10 é foda. Pô, o André tá... Nossa. É o quê? Família e os amigos de infância todos. Ele mandou promoção. Ele mandou promoção. Pô, minha família tá chegando aí, vamos lanchar. Nossa, 10. 7 salgadas e 4 e 3 doces. Nossa. Pô, essa pizza é brava, mano. Tá aqui, ó, Forneria Original. É a melhor pizza que você pode pedir. Já eu falo da Forneria. Vai ficar aqui e depois a gente manda lá pra tua casa também. Já pegar o contato. Não, aí, Forneria tudo mais. Top, já. Isso, já pedi já umas Forneria já. Pô, aí, viu, Forneria? Seu Forneria, dona Forneria, não é? Eu queria perguntar pro Rodinei, que a gente falou do Mister, que a galera tava enlouquecida.
Quando fala do Michel, a galera até chora aqui de saudade, né? Mas você citou... Caraca, tô chorando de rir. Durante a resenha, você citou várias vezes o momento que aí é pós esse período, né? Quando você vai pro Inter, que é 2020, né? O Flamengo é campeão em 20 com o Rogério, com... você tava lá. Tem um jogo, que é um jogo que é muito louco, porque um fazendeiro colorado pagou um... lá o que tinha que pagar, uma multa, um dispositivo pra você jogar contra o Flamengo. R$1 milhão pra você jogar. Isso foi debatido pra caramba, tudo mais. E aí é o jogo que você é expulso. Se quiser... A minha pergunta é diferente da... É uma outra questão. Porque foi muito falado aqui depois, por uns meios de comunicação, que nesse jogo, os caras... Cabeça do grupo, tipo... Principalmente Felipe Luiz. Felipe e o Diego Ribas também, que nesse momento da expulsão teriam pedido... Falaram com o árbitro. Pô, não, segura aí, não vai expulsar nada, o cara, isso que lá. Isso até como um tom de crítica, que, pô, pela amizade, os caras... Pô, é vantagem contra o adversário, teria pedido. Mas isso nunca ninguém falou nada. Ficou sempre na boca de quem disse que isso aconteceu. Então, como você tava lá dentro, né? De fato, rola aí, rolou isso? Não, a questão não foi a questão de ter pedido... Houve realmente um senso ali do Diego, do Felipe, que foi questão de jogo, irmão. Porque o que acontece? Foi uma bola que veio virada e lance assim... Tem, se eu te mostrar, eu te mostro 100 lances desse, não é pra expulsão. 100 lances desse. Por quê? Isso daí no treino acontece, do cara escorregar e pegar no tornozelo do cara. Não tem maldade. Porque uma coisa é você vem e dá uma chegada no cara ali com um excesso de força, é diferente. Mas se tu mostrar o lance 100 vezes e eu te mostro lances piores que não foram expulsão. Sim. Lances piores... Eu não lembro agora, ele foi direto expulsão? Que não foram expulsão, que não foram expulsão, até mesmo com o mesmo juiz. Uhum. Eu te mostro outros lances que não foram. Sim. E o que acontece? Uma bola virada, quando eu viro pra dominar, ela escapa do meu pé e eu não tô olhando, eu só tô olhando pra bola e pega no Felipe. Mas claro, foi uma entrada forte, foi. Uhum. Mas no treino acontece isso muitas vezes. Uhum. Muitas vezes eu tá com um meião rasgado no treino por causa de jogada assim, de escapar e... Uhum. Porque eu não olhei pro... Acho que foi vermelho direto, né? Então, eu não olhei pro Felipe pra dar isso. É. Aí, o jogo continuou, ele não deu nem amarelo, ele não deu nem falta, falta. E aí, o que acontece? O jogo continuou, aí a bola saiu, o Felipe continuou caído. Aí o VAR chamou. Quando o juiz volta, aí o que acontece? Como era um jogo decisivo, que se nós ganha, o Inter era campeão, o Flamengo perde, nós era campeão dentro do Maracanã. E pro Flamengo também era um jogo decisivo. Até que depois o Flamengo acabou perdendo pro São Paulo. E o Inter, se nós tivéssemos ganhado, era campeão. Aí... No calor do jogo, o Felipe fala, não foi maldade. Pô, o Felipe jogou junto comigo. E como que eu ia pegar e... As pessoas me conhecendo, eu ia dar uma chegada pra quebrar alguém. Nunca foi do meu estilo de jogo. Dar carrinho, bater nos... Sempre eu roubo a bola na boa, eu saio muito de contato, uso a força mais pra atacar, mais pra defender. Não sou um cara de chegar ali, carrinho. Eu jogo mais na boa. Então, o Felipe ali, não foi maldade. Foi essa palavra. E o Diego ali, rapidão, chega e fala, não, vamos, dá um amarelinho pra ele e tá bom. Porque o Diego pensou que o juiz nem ia dar amarelo. Sim. Uhum. Porque todo mundo sabe que não foi maldade. Os caras me conhecem. E o Diego chega e fala, não, dá um amarelinho pra ele e vamos seguir o jogo. Falou bem assim. Aí, tipo, foi isso, essa resenha que aconteceu. Não, na verdade. É resenha de campo, isso resenha aí de campo. Não foi que os caras pediam, não expulsa ele, não. Pelo não, amor de Deus. Não. Isso daí não aconteceu. Porque eu tava na hora. É. Foi meio que resenha de campo. Vamos continuar o jogo? Dá um amarelinho pra ele. Eu nem lembrava dessa dinâmica aqui. Entendeu? O VAR chamou porque ficou parado e tudo mais. Porque mas a discussão ali acontece. Cara, é porque assim. A galera não... Hoje em dia, né? Ela faz assim também, óbvio, porque fica com medo. Labial, né? É. Mano, conversa de campo existe, mano. Existe. A gente tem que desmistificar isso, existe. É. O jogo é falado, toda hora troca uma ideia. E é aquela parada, mano, caralho, rasgou ali, meu irmão. Expulsa, porra, tem que expulsar o cara. Aí quando é um lance que a galera jogou normal, não, beleza, tudo mais. Aí o juiz falou e pum. Não, é porque é um lance que a bola escapa do meu pé e o Felipe, eu falo até hoje pra ele. É um dos únicos jogadores
que, como que eu posso dizer? Lê a jogada antes de acontecer. É isso. Porque quando eu domino girando, se fosse na hora o Bruno Henrique, que tava me marcando e eu marcando ele o jogo inteiro, o primeiro tempo inteiro, estaria longe. O Bruno Henrique não teria vindo dar o bote. Mas quando a bola tá em movimento, que eu tô pra dominar, o Felipe já tá vindo. Já se ligou. E normalmente os jogadores não fazem isso. É. Quando a bola tá vindo, o cara espera o cara dominar. Sim, é. E depois o cara vai... É difícil ter jogador que na hora do domínio, que ele vai se ligar, o cara já tá... Então quando eu domino e ela dá uma escapadinha de nada... Ele já tá ali. Ele já tá ali. É. Porque se ele tá um pouquinho pra trás, era o tempo de eu conseguir até cortar ele e dar uma arrastada. Mas isso é importante, eu trouxe esse assunto, porque isso depois ficou muito sendo jogado... Não jogado, foi dado como uma informação pelo profissional que falou. Não preciso ficar dando nome aqui. Mas depois na galera, no grupo do torcedor, fica sendo jogado como... Ah, tá vendo? Os caras são muito aquela coisa panela. Não, panela que não queria dar o cartão pro adversário. O Rodinei na época era adversário. Sim, tal. Sim, mas isso que eu trouxe que é bom pra gente esclarecer. É bom pra esclarecer, né? É, você tá falando do diálogo que aconteceu ali. E eu estar falando porque eu sou o cara que tava na jogada. Também. Então, diálogo de jogo. Tipo, dá um amarelinho pra ele e segue. Porque todo mundo viu que o giro escapa, não foi maldade, pegou. Uh-huh. Aí o juiz veio e expulsou. Não foi pra pedir pro juiz. Não. E se fosse no meu caso, se fosse ao contrário, eu também nunca que falaria, não expulsa ele, nunca. Não. O certo é expulsar mesmo. Foi um lance que foi sem querer, mas pegou, expulsa, irmão. Vai ser melhor pra nós. Com certeza. Tanto que o jogo acabou 2-1 pro Flamengo. Depois o Gabi faz o gol. Porque querendo ou não, com 10, jogar contra o Flamengo no Maracanã é uma coisa muito difícil, mano. Não, difícil. Lógico. Sobre isso, você já tinha pensado que em algum momento alguém ia pagar R$1 milhão pra tu jogar, irmão? Então. Conheceu ele? Cheguei a falar por telefone depois com ele. Mas que doideira, né, cara? Então, mas o que acontece? Durante essa semana, foi uma loucura, que era o jogo, bem dizer, mais importante pro Internacional. E o Abel Braga, outro pai que eu tive no futebol, tava, tipo assim, ele precisava de mim, porque o time ali também, a gente tava encaixadinho, o Inter. Uhum. E ele já tava conversando com a diretoria na semana pra pagar. E a diretoria, com toda a dificuldade, mas eu tenho quase certeza que eles iriam pagar. A diretoria. Sim. Entendeu? Durante a semana, porque o Abel falou, e eu tava treinando no time titular. Tava treinando no time titular normalmente pro jogo. E o cara até então não tinha pago. Então o Abel chegou e já tinha conversado comigo. Rodi, eu falei com a diretoria que preciso que você jogue. Vou os caras vão pagar. Contigo, tu vai jogar. Vou treinar, você vai jogar. E aí, do nada, eu tô saindo de um treino. Os caras, um torcedor pagou R$1 milhão pra você jogar. Cara, foi surreal quando fala. Falei assim, pagando... Quem é que vai jogar? Ronaldinho Gaúcho? Um milhão pro jogo, pô. R$1 milhão pra um lateral? Até o Rodinei estranhou. Eu posso chegar lá pro Gabi, pro Pedro e falar, nem pra tu os caras iam pagar. Uma milha pro jogo, pô. Uma milha pro jogo, só pra... Aconteceu isso em algum outro lugar? Não, me fala. Eu nunca vi. Me fala. Eu lembro de pagarem, mas não esse valor. Pagarem. Não, torcedor não. Me fala, irmão, R$1 milhão. R$1 milhão? Por um jogo. Me fala. Teve um caso no Palmeiras do Danilo, que era zagueiro, que pagaram, mas não pagaram R$1 milhão. Não sei se foi a diretoria, pagou, sei lá... Não tem. 200 mil, 300 mil, era multa. Irmão, R$1 milhão. R$1 milhão. E sendo um torcedor que chega em banca ali pra botar. E aí, vai falar o quê pra mim? Depois tu vai cobrar? Vai falar o quê pra mim? Você pica, né? Ah, obrigado. Mas depois, vagabundo te cobrou? Cobrado por quê? Porque tu foi expulso? Então... Não digo nem o coroa que botou o dinheiro, mas torcida, galera. O que acontece? Eu até brinquei com os caras. Se fosse no Flamengo, era com tudo que eu já vivi, eu acho que, mano, os caras iam me amassar. Porque não ia ter nada. Mas só que no Inter, pros próprios torcedores, eles lembram muito uma coisa que aconteceu com o Tinga um tempo atrás. Sim, contra o Corinthians. Lembra? E até hoje se falam nisso. E pro torcedor, eu tenho certeza que... 2005. Eles têm como foi uma injustiça que fizeram comigo, entendeu? Uhum. Porque quando acaba o jogo, eu destruído, né, velho? Como que eu vou estar feliz? Destruído, não conseguia, mano. Eu sou um cara alegre, um cara que... Eu fiquei no vestiário,
mano, acabado. Não sabia o que fazer. Voltamos embora pra Porto Alegre. Quando chegamos no aeroporto, tinha uns 50 torcedores do Inter lá. Eram 50 torcedores gritando meu nome e falando o que fizeram com você não foi certo. Nós vamos ser campeão. Tanto que, irmão, Papai do Céu deu na nossa mão que, tipo assim, ganha que vocês vão ser campeão, que o Flamengo aí, perdeu pro São Paulo. É. Então não foi, foi por causa da expulsão que nós não fomos campeão. Não. Foi porque, pelo destino, nós não conseguimos ganhar o jogo. Pô, teve o pênalti, teve... Entendeu? Gol do Edenilson. Entendeu? Então foi uma defesa do Cássio, que o Heitor dá um cruzamento, o Cássio faz um milagre. É. Então, o torcedor ali me apoiou. Tanto que depois, no outro ano, eu continuei no Inter. Me deram moral pra caramba. Uhum. E continuo, saí de lá, os torcedores teve gratidão pelo que eu fiz. Sim. Eu também tenho muita gratidão pelo Inter. Então foi uma coisa que eles não me julgaram pela expulsão, uhum, porque até hoje eu acho que eles olham o lance e veem que não foi uma coisa de com maldade. Certeza. Foi uma coisa nem que... Nem cabacice. Foi uma coisa que um domínio escapou. Sim. E aconteceu isso. Não foi uma cabacice, como disse o Betão. Entendeu? E então eles... Aí o torcedor que pagou R$1 milhão... Ele me ligou e falou, agora vão... Ele me ligou, falamos por ligação, ele falou, Rodinei, coisa do jogo, paguei mesmo, se tivesse que pagar, pagaria de novo, que você é um grande jogador. Foi essas palavras que ele falou. Caraca, você, mano, era um jogador importante pro time. Eu vi as coisas que estavam acontecendo na cidade, aquela loucura para que você jogasse, e eu paguei, pagaria de novo. É um lance de jogo. Aí eu falo, agora tá todo mundo falando que eu sou burro, me mandando mensagem falando, como que você paga pra um jogador desse, R$1 milhão, e não sei o quê, me desvalorizando. Aí ele falou, mas ninguém lembra o primeiro tempo, quando tava 1-1, a bola que chutou na trave. E se aquela bola entra? 2-1 com o gol seu. Aí eu seria o herói, entendeu? É. Porque no primeiro tempo teve uma bola que eu consigo assim passar do Felipe assim, dou uma pancada, desvia no Gustavo e explode na trave. Uhum. Imagina, acaba aquele jogo 2-1 e o Inter campeão no Maracanã. Tá. Aí não iriam estar falando. Mas é o futebol, irmão. Futebol tudo acontece. É isso aí. Nada como a serenidade de um milionário, né? O cara foi lá, botou R$1 milhão, depois tem todo desprendimento. Relaxa, pô. Também, se fizesse muita falta pra ele, ele ia falar, eu vou te matar. Ele pegou 3 gado Nelore lá, pegou esse 1 milhão aí. 3 gado Nelore. Pegou lá, valeu. Vendeu sêmen de 3 gado lá. Cara, mó galera na live aqui, mano, se inscreva no canal, que isso ajuda muito a gente trazer feras como o Rodinei aqui, que assiste, né? Tu assiste o Charla, falou com a gente. Direto. Isso, então, mano, se inscreva no canal aí, que, pô, é importante demais pra gente, tá? Mó galera aqui na live, talvez não está inscrita no canal, tem muita resenha de Mengão mais aqui. Mais de 6 mil aparelhos conectados aí. Mais de 6 mil aparelhos conectados ao vivo. Fora o que vai ter de corte, o que vai bombar essa resenha na internet aí. Vá mandando a sua mensagem já, eu tô lendo os superchats por aqui. Chegamos a 380 mil inscritos, hein? Isso aí. E vamos falar agora sobre a volta por cima do Rodinei, eu vou narrar o gol aqui. Mas a parada é a seguinte, primeiro eu tenho que falar pra você, quer assistir o seu time, né? Rodinei jogou no Inter, jogou no Flamengo, jogou no Corinthians. Isso aí. Então, Ponte Preta. Craque de Catalão. Craque de Catalão. Penapolense. Videira. Porto União. Rodou, é, isso aí, rodou. Isso. Desses times aí, alguns estão na Libertadores e na Sul-Americana. É verdade. Então, a parada é a seguinte, ó, cara, assine agora Paramount Plus, que você acompanha o seu time tanto na Libertadores quanto na Sul-Americana. Lembrando que no plano anual você tem um desconto maneiríssimo, como sempre, né, Betão? Exatamente, pra poder acompanhar as principais competições do continente, daquele jeitinho, né? Que só a Paramount Plus sabe transmitir, como grandes talentos da comunicação. O né? João Guilherme, Nivaldo Prieto, pô, Paulo Vinícius Coelho, PVC, exatamente, todo mundo tá lá, né? O Nicola tá lá também. Isso aí. A galera nata do jornalismo. Então você vai poder acompanhar com uma qualidade. Então, assim, não perde tempo, nem né? Como o Catarina falou, um precinho, ó. É, as principais competições do continente no Paramount Plus, ó. Paramount Plus, futebol é do nosso jeito. QR Code tá aqui na tela, boa, apontou o celular. Assine a Paramount Plus pra você assistir o seu time na Libertadores, na Sul-Americana. Beleza? Essa é a parada. E outra parada, Betão? Tá aqui, ó. KTO. Faz aí a sua fezinha na KTO, né, meu parceiro? Exatamente. Mas pra dar aquela brincada só. É, né? Descontrair, dar aquele isso, molho, né? O cara já gosta de acompanhar futebol. Aí, às vezes, também, o cara vai pro jogo, acontece algum imprevisto, ele não vai pro jogo, em loco. Porra, pega uma parte daquela graninha que sobrou, você vai ver uma porrada de jogo, você vai na KTO,
vai te dar as odds da KTO são odds diferenciadas. E aí você vai poder se divertir, brincar, vai botar um elemento a mais, tipo, você vai poder vibrar na rodada inteira, não só no jogo do seu time. Você vai botar, faz uma fezinha aqui, faz um combinado ali, pega o visitante, pega o dono da casa, e aí depois você vai, acaba a noite, de repente, teu time perdeu no campo, você ganhou fora dele, né? Essa é a parada. Então, ó, QR Code tá na tela, fez o primeiro depósito, você ganha 20% de bônus com o cupom CHARLA. Então bota aí o cupom CHARLA, QR Code tá aqui... Aí. Pondou seu lá no QR Code, você faz o seu primeiro depósito com o cupom CHARLA, ganha 20% de bônus no primeiro depósito, faça sua fezinha na KTO, semana de Copa do Brasil e depois semana de Brasileiro, Libertadores e tudo mais. Exato. É a nós, ah, hoje dá uma mesmo, na KTO. Já tá rolando, por exemplo, jogo decisivo da NBA Finals. Também, isso aí. Aí o Boston com... Não sei quando é que tá o jogo, né? É o impossível, Boston, né? Pela primeira vez na história, né? Se ganhar hoje, amigo. Virar a parada contra o Miami Heat, né? Essa parada, então, faz sua fezinha na KTO. Seguinte, ó. Fone original, também é a melhor pizza que você pode pedir. Já falamos aqui, vamos mandar para a Rodinei. E você pode pedir na sua casa. QR Code tá aí na tela, apontou o celular pro QR Code. Agora tá aqui, ó. Cupom CHARLA 10, tá ligado? Apontou o celular pro QR Code, botou o cupom CHARLA 10, 10% de desconto, franquias espalhadas por todo o Brasil, região sul, região sudeste, centro-oeste, nordeste, também com muita força. Então, ó, peça sua pizza na Forneria Original, Rodinei vai ganhar um open bar de pizzas. Rodízio em casa, personalizado. Essa é a parada. Agora, Rod, pra gente finalizar, vou ler rapidamente os superchats aqui. A gente vai lembrar do seu gol de título com a camisa do Mengão. Deixa eu te cortar um segundo. Agora. Dos times que eu falei aí todos, o Avaí também, que foi o meu primeiro contrato como profissional, foi no Avaí. No Avaí, só pra não deixar passar, senão... Não, tá certo. Depois vai saber se aparece. O Guga Kirten vai ficar pistola contigo. Daqui a pouco aparece um xingamento aí. Pô, esqueceu de não sei quem. Não, Avaí. Quando você vai pro Corinthians, é emprestado pelo Avaí, né? É, emprestado do Avaí pro Corinthians. Mandar um abraço aqui pro Marcelo Ferrer, que mandou o superchat. Falem sobre o lance da expulsão Fla-Inter, já falamos. Hugo Noronha, Rodinindo, como é a sensação de não precisar mais comer macarrão às 7 da manhã? Abraço. Isso era com... Tem esse meme também era do Rodinei. Mas era com quem mesmo que começou a botar isso aí de macarrão? Ele foi jogar de manhã, cara. Não, jogou 11 da manhã, né? Jogou 11 da manhã. Eu lembro, falou isso, aí eu falei, a TNT sempre posta isso. É. Muitas páginas de Instagram, quando é jogo 11 horas da manhã, posta o meu vídeo lá. Aí eu falo, vocês acham que é fácil, vocês estão rindo. Aí eu falo pros repórteres que estão me entrevistando. É. Falei, comer macarrão 8, 7 horas da manhã não é fácil, não. Não é, bravo, não é? Ah, irmão, imagino. Comer macarrão. Mas faço uma pizza, né? Uma pizza de manhãzinha, coisa linda. Agora, melhor. Macarrão dá. Eu gosto até de pizza gelada de manhã, irmão. Pizza guardou gelada na geladeira, bum! De não, é já... bom, aí vai com tudo. Mete uma coca e vambora. Junkzão mesmo. É, aí já era. Agora, macarrão 7 da manhã. Macarrão 7 da manhã é difícil. E por alguma razão, o Flamengo tem uma dificuldade com jogos às 11 da manhã, que é. É difícil lembrar uma vitória ou um grande jogo. Geralmente manhã, é né? Jogo encardido, empate. Tá aí o motivo, pô. Tem que pegar um bote. Tu lembra de uma vitória? 11 da manhã? Não lembro, não. Eu lembro de uma derrota, 3-0 lá na arena do Atlético Paranaense, 11 horas da manhã. Entendi. O dia que o Coedjar ficou bravo comigo. É mesmo? Mas por quê? Ah, ele deu... Tomando 3-0, 11 horas da manhã, nós não sabíamos por onde correr dentro de campo. Ele pegou uma bola e virou a bola assim. Aí tava o Giovani aqui, o Giovani... Uh-huh. E eu tava aqui, o Giovani aqui. Aí o Coedjar, eu tava falando com ele esses dias. Ele virou a bola de onde você tá aqui, ó. Aí a bola saiu pra lateral. Aí ele de longe lá me xingando. Não sei o quê. Aí eu olhei pra ele e falei, eu não, ele entrou agora. Eu tô cansado. O cara tá, porra, zero eu bala, falei, né, eu
bom. Eu falei assim pra ele, eu tô morto. Ele que tem que ir nessa bola. Aí depois saiu uma entrevista falando, você brigou com o Cuéllar, brigou com o Rodinei, são muito amigos. Aí o Cuéllar deu uma entrevista, o Cuéllar falou, estão querendo tumultuar o ambiente. A galera... Eles são amigos. Cuéllar né? Colombiano, estão querendo tumultuar o ambiente. A galera no chat lembrou de fato, uma boa atuação, acho que foi dali que o Flamengo disparou com Jesus, que foi contra o Goiás em 19. Ah, esse jogo aí foi louco. Foi um 6-1, né? Foi 6-1, 7-1. 6-1. E foi 11 da manhã também. E o outro botou que aí é muito longe, 2016, contra a Ponte, em Campinas. Esse joguei, hein? Esse eu não lembro. Joguei. Jogou bem. Não sei se foi bem, mas ó, mandando um abraço aqui também pro Murilo Portari, mandou aqui, salve rapaziada, esse é o rei da resenha, Rodia incrível, grande abraço pra você e toda a sua família, irmão, tamo junto sempre. E o Leanderson Caldas também mandou superchat, como foi jogar no Inter e jogar ao lado do D'Alessandro, ele é muito enjoado, abraço da torcida colorada. Ah, o D'Alessandro é um dos maiores ídolos do Inter. Um cara também que quando eu cheguei me abraçou, me deu muita moral. E é um cara sensacional, irmão. Argentino, gente boa. O Dali, eu também falo sempre com ele. Uhum. É um cara que tem um carinho por mim. E eu também tenho muito respeito por ele. E jogar no Inter foi um período que eu precisava. Precisava respirar novos ares. Sair um pouco da pressão do Mengão. Isso. E é um clube que eu tenho muita gratidão. Me receberam muito bem lá. Então, desejo o maior sucesso do mundo pro Inter também. Com certeza. Show de bola. Abraço pra galera do Inter aí. Em breve, vamos pra Porto Alegre, né? Sim, pô. Com uma ideia com a rapaziada por lá. Tem muita gente lá pra gente conversar, pô. Isso aí. Cateu é fortíssima lá no Sul, pô. Essa é a parada. Rod, pra gente finalizar, eu quero que você conte a... né? O caminho do seu gol de pênalti, que passa, e aí eu acho que é uma lição muito importante para os jogadores que estão mal, né? Também para muita gente que não tá bem e tal. Não, você falou, eu não tenho noção do que é viver uma pressão dessa nação de 40 milhões de torcedores. E tu sofreu pra caramba, irmão, com essa parada. Isso em algum momento te deixou... Em vários momentos ele tem te deixado muito triste, né, cara? De você não acreditar que poderia dar a volta por cima. Aconteceu isso, assim? Ah, acreditar que poderia dar a volta por cima, não. Porque, como eu disse, sempre fui um cara positivo. Saí de Tatuí, do interior de São Paulo, pra chegar a jogar num Flamengo não é fácil. Então, é momentos que tu desanima, fala assim, caraca, as coisas não vão dar certo, é normal, todo ser humano passa por isso. Mas eu sempre tava ali treinando, sabendo, uma hora, minha hora vai chegar, uma hora eu vou ser honrado. E foi o que aconteceu. A história do pênalti... Ninguém sabe o que realmente aconteceu, mas não foi só a caminhada ali pra bola. Tem tudo um contexto. A hora que acabou o jogo, que a disputa foi pros pênaltis, eu já falei, deixa eu sair aqui pro cantinho aqui que não vou me expor, não. Não é questão de se expor que, tipo assim, cara, não vou me expor que eu tô cagado pra bater. Não é, não é cagado. Né? Mas eu tô falando, tô vivendo um momento tão bonito agora... Então, e demorou tanto pra acontecer, né? Demorou pra acontecer. Não vou agora querer dar de herói e me expor, sabe? Sim. Deixa que eu bato, que eu sou pica e eu vou fazer. Não, então, cara. Tu não queria bater. Não é questão de não querer. Tu tem que ter um foco nas coisas. Eu falei assim, irmão, vou ficar no cantinho. Tem uns batedores que batem muito melhores que eu. E a gente tem. A gente tem Gabi, tem Davi, tem muitos batedores. Então, eu vou ficar aqui. Se precisar, beleza. Mas, tipo assim... Depois do goleiro, eu bato. Já fizemos logo o Santos? É. Aí, mas, cara, porque imagino que deva ser essa pressão de... Irmão, pá. E era um jogo que nós começamos no jogo atropelando. O gol do Pedro logo no começo do jogo e nós dentro. Aí depois... Por isso começa a tomar conta. Inverteu tudo os papéis. Corinthians achou um gol lá que... Foi uma Juliano. Bola que bate e aí sobra pro Juliano o gol. Então, automaticamente, quem vai melhor pra disputa de pênalti? Corinthians. Com mais confiança. Porque os caras fizeram o gol no Maracanã, irmão. É. Quem vai confiança? Sabem que também... Tem o Cássio, que é um cara... Vou te dizer, o Renato Augusto que jogou naquele jogo, irmão. É, o Renato... Caraca! Então, e os caras no segundo tempo começaram a jogar de uma forma
que a gente até podia ter perdido o jogo ali. Se tem mais jogo ali, se nós tomássemos o gol mais cedo, nós poderíamos... Poderia até ter perdido o jogo. Sim. Então, aconteceu muita coisa naquele jogo. Aí entra o que eu te falei da final de 2019 da Libertadores. Eu tô falando eu. Entra um pouco da negatividade. Cara, tomamos o gol, agora deu ruim. Não é porque nós ganhamos a Libertadores lá em 2019. É a diferença de ânimo das duas equipes ali. Que, mano, eu falei, eu já perdi muito no Flamengo. Perdi mais do que ganhei. Então, o cara começa... Nossa, já tomou esse gol aí, já sei. Aí vai vir o vento contra, a negatividade. E falei, mano, beleza. Aí, Dorival viu os cinco ali que ia bater. Felipe, Davi, Léo Pereira, Everton Ribeiro e Gabi no último. Depois o Gabi incendeia o Maracanã. Aí, o sexto era o Cebolinha. E o sétimo a bater era o Vitor Hugo, o menino, o Vitor Hugo. Aí, eu tô lá no cantinho, né? Aí, quando o Vitor Hugo vai... É o sétimo, que os caras perguntou, ô, Vitor Hugo, você vai bater o sétimo. Aí, querendo ou não, o menino é um craque, irmão. Vitor Hugo, eu sou fã desse menino. É que 10 ele na joga. Base, camisa 10 o na que base. Esse menino, o que esse menino joga? O que eu sofria pra roubar a bola dele no treino? É, né? Menino novinho, joga muito, tem muito talento o Vitor Hugo. Sempre mando mensagem pra ele, falo com ele também. Irmão, aí quando o Davi pergunta pro Vitor Hugo, você é o sétimo? Ele fala assim, tá. Mas sabe que ele tá quase... Garoto, tá... né? Sabe o tá que não tá? Não saiu o tá dele. Você vê o menino, tá. Aí o Davi fala, não. Quem vai bater o sétimo é o Rodi. Caraca, foi o Davi que falou. Aí o Dorival, os caras tudo lá, ó. Quem vai bater o sétimo é o Rodi. Aí eu já, sétimo, falei, não, beleza, eu bato. Porque nos treinos, eu treinava pênalti, batia muito bem. Mas só que um dia antes, no treino de pênalti, quando eu bati o pênalti no treino, a mesma virada de pé, essa virada aqui de pé, eu chutei lá no sítio, do outro lado do ninho. Aí você gastou o azar. Aí o Dorival falou assim, o Dorival falou pra mim um dia antes, temos um bom jogador agora pra chutar o tiro de meta. Ei, eu não tô inventando história, não, te juro. Cara, tá espetacular. Pergunta pro Dorival. Uh-huh. Um dia antes eu fui treinar pênalti, eu bati, a bola foi do outro lado do muro. Aí o Dorival falou, achamos um pra bater o tiro de meta mais forte que o Santos, o Rodi. Se precisar, bate o tiro de meta. E nós com muita confiança jogando bem, não vai precisar nos pênaltis, não vai. Aí o Davi, os caras ali, não, o Rodi vai bater o sétimo. E eu comecei a bater pênalti cruzado, o Juan, irmão, há muito tempo atrás já tinha me falado, Rodi, quando você bate o pênalti cruzado, assim, é mais difícil pro goleiro, porque olha a força que você tem no adutor, o chute vai, vum, vai muito forte. E eu sempre bati chapado. E no Inter eu bati dois pênaltis em decisão, um contra o Boca Juniors e um contra o América Mineiro, chapado, fiz o gol. Contra o Flamengo, uma Taça Rio, eu bati um chapado, o goleiro do Vasco pegou. Contra o Vasco. Na Taça Rio, o goleiro pegou. E aí eu só comecei a treinar cruzado. Na Grécia, eu só treino cruzado. E bum, só pênalti bonito. No Flamengo os goleiros pegavam alguns, porque já sabia que eu ia bater lá. Cruzado, o Matheus Cunha, os caras já pulavam antes. E eu falava, não, mas eu tenho a ideia que é cruzado, eu não vou chapar. Sim. Então eu fiquei com aquilo na cabeça. E aí pra resumir, os caras, você vai ser o sétimo. Falei, já é o sétimo. Porque o Vitor Hugo ali, o menino, também falei, não. Não deixa comigo. Aí até o Vitor Hugo, depois ele te fala, você me salvou, hein, Rodi? Que eu ia ser o sétimo. Caramba. Aí, o jogo vai, o Felipe Luiz erra, aí vai, os caras fazem, o Corinthians começa a fazer, o Fagner erra, aí o Gabi, o último, faz. Aí vai o Cebolinha, faz. Depois do Maico. O Maico do Corinthians fez, o Cebolinha fez. Aí o Matheus Vital errou. Isso. Aí, os caras vai o sétimo. Aí, quando eu tô indo pra bola, o Davi me chama de novo. Até tem uma foto, eu tenho. Depois eu até te mando no WhatsApp essa cara, foto. Me manda. Que ele pega assim e fala assim, desfruta, é o seu momento. É o seu momento. Título. Desfruta. Ele falou, desfruta, é o seu momento. Tirou o peso, né? Tipo assim, parece que, sabe,
Não pense mais nada. Faz o que você treinou. O que que eu treinei? O chute por cima. Aí tu já esquece isso. A caminhada fica mais tensa, né, mano? É. Falei assim, buraco da linha de pênalti, não vai me decepcionar. O Matheus Vital tinha acabado de chutar por cima. Falei, não. Comigo não vai acontecer isso. Tá amarrado, repreendido, em nome de Jesus, vai. E caminhando. Aí fui. É. Aí na caminhada não cara, tem... Cara, que deve passar. Aí na caminhada não tem esse vídeo. Mas eu meto aqui pra torcida também, ó. Que o Gabi já tinha feito, eu faço assim, ó. Vamos. E tipo, sem confiança nenhuma. Só pra convencer, vai. Só assim, vamos, Maraca. Só assim, ó. Só assim, confia, eu vou fazer. E lá no gol, um gigante, né? E lá no gol, o Acrópolis da Grécia, a muralha. Falei, caraca. E o Cássio eu conhecia, né, mano? Só de quê? O Cássio eu joguei no Corinthians com ele. Aí eu falei... E o irmão, tem que respeitar o Cássio. É, talvez... Compete pro seu maior ídolo. Aí ele movia. Aí, pode pegar o lance. Cara, imagina, porra, mano. Eu tô aqui, cara. Não, aí pega o lance. Aí eu boto a bola na marca de pênalti. Botei a bola na marca de pênalti. A mão tremendo. Eu puxo a bola. Ninguém fez isso. Eu puxo a bola e coloco de novo lá na marca de pênalti. Não deixei ela. Aí eu tirei e coloquei de novo. E voltei. Aí... Deu arrumada. Dei aquela arrumada no calção. E fui, mano. Fui arrumar. Deu uma ajustada na criança. Ah, calma aí. Dei ajustadinha. Pro lado. É, pro lado. Pro lado que eu ia bater. Exatamente. O Cássio já falou. Aí o Cássio já falou. O Cássio falou. Ih, ele ajeitou pra aquele lado. Bateu, vai querer ligar a bota. E outra. Provavelmente numa decisão, os goleiros, no vestiário, eles olham todo mundo. O Cássio provavelmente viu todos os meus pênaltis, viu, né? Sim, chapado. Irmão, e a passada que eu dou na hora do pênalti não é normal. Eu não corro. Normalmente no treino eu batia correndo. Eu corria e batia. Irmão, eu dou... Uma cavancada, duas, três, na terceira eu acho que até... Tu viu o Cássio? Ou nem viu? Foi? Vi sim. Eu vi ele sim. Porque ele já vai pro outro lado. Vi. Eu vi ele caindo lá e só chapei pro outro canto. Caraca, mano, e aí? Irmão, tu foi, fechou e na hora que eu fechei... Não fechei o olho, né? Na hora sim, que dou a passada... Tal. E eu acho que se ele pulasse no outro canto... Eu acho que ele não pegava, porque foi forte. E na bochecha, alto. Né? Foi na bochecha não. Mas foi alto e forte. Era difícil pro goleiro pegar. Irmão, a hora da explosão, mano. Você não tem noção do que eu senti. Lógico, porra, você narrando, já deve ter sentido um negócio. Mas imagina eu lugar... que passa tudo na cabeça, que não era pra eu bater o sétimo pênalti. Não era, era o Vitor Hugo. E sobrou pra mim, irmão. É o destino, irmão. Caraca. É coisa que, mano, tinha que acontecer comigo. Mas, tipo, tu tá no céu, eu acho. Deve ser uma parada céu, assim, deve mano. Deve ser uma parada paraíso. Aí vem o grupo inteiro. Não, o grupo inteiro. E aquela torcida. E eu, Maracanã, e eu, né, irmão? Correndo assim, ó. Flamengo. Mano, e eu tava meio manco, porque eu ninguém sabia, mas contra o Corinthians, no primeiro jogo da Copa do Brasil, eu machuquei meu tornozelo, mano. Meu tornozelo tava desse tamanho. Foi na base de injeção, foi esparadrapo... São as paradas que a galera não sabe, mano. Esparadrapo, injeção. Sacrifício que é, eu né? Eu não conseguia, mano. E, tipo assim, na hora do jogo, tomei remédio, injeção. Era tratamento. E fui pro jogo, mano. Falei... Esse jogo eu não fico de fora, mas... Né, e acontece de nós tomar o gol e o sétimo... Irmão, sétimo pênalti certinho. O cara que não ia bater sobrou pra mim. Vai falar, alguma coisa é o papai do céu, irmão. Sim. É, era pra ser isso. Não tem outra explicação. Tem um rap que fala, doutor, destino é foda. Cara, eu tô aqui, porra, emocionado, arrepiado, porque... Não tem outra explicação. Privilégio fora que tu... dentro dessa resenha, de saber essas coisas aqui que, porra... Tem o um vídeo, né, tipo, da sua família, tudo mais. Porra. Cara, como aquilo significava também pra você, assim, porque foi muita coisa, mano, o cara passa, não é fácil, mano. Muita Caraca, coisa. Mano, é um negócio assim. E eu nunca vi uma história de um... De verdade, assim, isso aqui no Charla mesmo. De um lance que significa tanto, porque é o que eu te falei. Esse lance tá na história do Flamengo, irmão. Tu vai estar lá
Ah, irmão, eu tenho certeza que tá. Caraca, não, é, bisavô, sacou? Vai estar tá lá, meu irmão, bisavô. Até porque, e vai estar tá essa parada passando. Se fosse a conquista não, sozinha, já era histórica. Foi essa e a Libertadores do mesmo ano. É muito grande. E, irmão, chegava em casa, botava o lance assim, eu falava, eu errei, eu vou errar. Sabe, não conseguia acreditar, não, mano. Eu vou errar o pênalti. E depois vendo? Vou errar, porque, mano, foi... Isso é louco. Eu ficava pensando, vou errar. É. Mas aí eu lembro de todo o trabalho também que foi feito. Sabia que era lá naquele canto que eu tinha que bater. É. Se eu errasse, irmão, mas pelo menos eu tava com a convicção que eu treinei lá naquele canto. Eu vou chutar lá. Mas, irmão, a passada por... Até chegar no Cássio ali... As perninhas, irmão. Pô, os dentes, sabe quando o dente treme? Sabe, fica assim, com frio, sabe? Quando você tá no avião, aquela turbulência que o avião desce e a barriga... Cara, irmão, não tinha nada. Tá indo pra bola, não tem como voltar, meu. Mano, é isso. E sabe, o que é? As pessoas falam aí, tipo assim... Eu chegou um momento que eu parei um pouco de ver muita coisa de rede social, comentário negativo, os caras que falam muita merda. Eu me esquivava disso. Chegou um momento que eu desativei meu Instagram. Aí, depois que acontece tudo, o cara vê tudo, irmão. Tudo que vão falar, você vai ver. Lógico. Agora eu falo, agora é meu momento. Quer me xingar, xinga. Quer falar. Aí eu vi um monte de repórter falando, não julgando os caras. Eu vi um monte de torcedor. Ah, mas também o Rodi, na hora do pênalti, devia estar nem aí. Ele foi, esse cara aí já é doido. Eu vi um repórter falando, ele é louco. Eu acho que ele nem tava nervoso. Ele foi, bateu e fez o gol. Aí eu vejo outros torcedores falando, não, eu sabia que ele ia fazer, porque era um pênalti também que se ele errasse, depois o Corinthians ia chutar outro e nós tínhamos outra oportunidade. Era um pênalti fácil. Falei assim, meu irmão. Fácil, irmão. Uma pessoa que chegou ontem no Flamengo e vai pra uma disputa de pênalti hoje. É. Se o cara fazer ou errar, não tem compromisso nenhum. É. Eu já tenho toda uma história, irmão, de Flamengo. Desde 2016 aqui. Pra mim, aquele pênalti, facilidade era nada de facilidade. Não, porque se eu erro e o Corinthians vai e faz... E o nosso time erra e o Corinthians é campeão. O erro é o seu que ia ficar marcando. A culpa é minha. É. Cara, assim, quem a culpa gosta... é minha porque eu tinha oportunidade. É. Então não é um pênalti fácil. Não, nem um pouco. Tanto quem... que na... Desculpa te interromper. Tanto que na Supercopa que nós perdemos, com o Paulo Souza pro Atlético Mineiro, nós tivemos, acho que, cinco chances de fechar. E não fechamos. Então não é fácil. Não. E agora teve uma... O Rodi, viradinha de pé, é um abraço, gol. Cara, tá na história. Porra, palmas pra cara. Tem gente falando que é a melhor entrevista que eu já vi. Porque assim, mano, de verdade, o futebol precisa de caras como você, cara. Assim, com a simplicidade, falar aberto sobre as coisas. De verdade, mano. Futebol tá uma parada sisuda, chata, mano. Tu vem aqui e assim, quem gosta de futebol e tá vendo aqui, eu tô, meu irmão. Outro... Estasiado. Porque você... Com o seu relato, a gente entra no momento, sente um pouco, nunca vamos sentir nada disso que você sentiu, nem da felicidade, nem da pressão, mas nem da tensão, perto, né? Nem da tensão, mas assim, cara, parabéns, assim. Galera, lembrando aqui do vídeo da sua esposa também, né? Sim, foi emocionante. Comemora, porque cara. A esposa... Ela chora, assim, ela né? É uma pessoa do jogador, é aquele parceiro mais íntimo que sofre junto, né? Fez merda em campo, ela chega e fala, bola pra frente e vamos seguir. Fez merda hoje, mas no outro jogo você tem que ir melhor. E sempre apoiando, né, irmão? A família. Por isso que quando o cara vence... Por isso que na hora do vídeo ali, que você olha ela com a minha filha ali, é uma coisa que... Ele não pode errar. Que se ele errar, nós estamos destruídos, irmão. E é sinistro, parado. É isso? Cara, que parada. Exatamente isso. Vou fazer, então. Antes você narrar isso aí, que os caras estão aqui flodando aqui, o chat perguntando isso. Eu nem lembro que momento foi esse, Lance, que tu botou a mão no peito no hino da Colômbia. Como foi isso? Na Libertadores. Foi. Mas por que tocou o hino da Colômbia? Tava tocando o hino da Colômbia, a gente tava jogando na Colômbia, Libertadores. Aí o Cuejar, irmão, é muito meu amigo. Aí eu falo pra ele, é por respeito a você. Ai, né, galera? Todo mundo perguntando desde o início. Não, dá uma risadinha. Eu falo que é respeito, mas e não é forçado, mano. Ah, se for alguma coisa forçada que eu falo, vocês podem corrigir. Sim, mas é natural, as coisas saem do nada. Porque meus amigos que me conhecem, que jogam comigo, sabem que eu sou assim. Aí eu vejo todo mundo assim, o hino da Colômbia tocando. O Cuejar faz assim, eu olhei pra ele assim... Ha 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 ha!
Um simples gesto marcou, né? Ele fez a mesma esquece coisa. Disso. Pra quem não sabe, o Rodinei concentrou 4 anos né, com o Cuejar. É amigaço dele. Sim, Cuejar. Se falam até hoje, né? Até hoje. É, então Cuejar por isso, foi um respeito ali. É um irmão que o futebol me deu. Aí eu botei a mão no peito em respeito a ele. Foda, né? Show de bola. Vou narrar então, pode? Vai narrar o lance do pênalti, né? Óbvio. Ah, só. Pode ir, guerreiro? Aí, ó, viu? Que isso, sério, mano? Vai fazer um react. Depois eu vou mandar o vídeo do gol inteiro pra tu guardar aí. Show de bola, me manda lá, que a narração foi top. Tu viu mesmo a narração? Eu vi, cara, foi top demais, fiquei emocionado, muito top. Caraca, tá maluco. Muito top, porque não foi só a narração uma coisa... Rodinei vai pra bola, gol. Não, você fez toda uma história ali através do... Do momento. Do momento, entendeu? Tudo que eu já tinha passado, aí você meio que fala ali, é o seu momento. Isso. Então foi uma coisa que... Eu acredito em você, cara. É, uma coisa que foi maneiro demais. Pô, show de bola. Vamos lá, cara. Quando puder aí, ó, dá o play, que a gente narra aqui, meu parceiro. E vai que vai. Foi ou não foi? Ainda não. Quando isso, peça sua forneria original, que o Rodinei vai ganhar. Peça a forneria. Aqui, ó. Eu vou abrir aqui, daqui a pouquinho a gente vai comer aqui também. Aqui, opa! Frango, beleza? Que outra? Show de bola aqui é o quê, Betão? Portuguesa. Show de bola. Frango e portuguesa. Frango catupiry. Um clássico. Isso aí. Pode ir, guerreiro? Pode. Vamos que vamos? Fecha ali. Fecha então, aqui, vamos lá, cara. Ali em cima. Pode ir? Vamos lá. Final da Copa do Brasil, as duas maiores torcidas do Brasil frente a frente, Flamengo e Corinthians, Corinthians e Flamengo. Já passou muita coisa nessas cobranças de pênalti, meu parceiro. Agora é a hora da decisão. O destino não é como a gente esperava, não é como a gente imaginava. O destino prega suas peças. Vem ele caminhando pra bola, Rodinei, meu parceiro. Um mundo de pressão nas costas do cara. Vem aí, Rodinei, que já foi muito criticado pela torcida. Agora, no momento que pode ser o maior momento da carreira, meu parceiro. Vem, Rodinei, caminhando. Rodinei, eu acredito em você, cara. É agora. Partiu, Rodinei. Bateu. Tá dentro. Agora! Rodinei faz a alegria de 40 milhões de torcedores. Torcida do planeta! Isso aqui é Flamengo! Porque tem time grande, tem time gigante, mas só o Flamengo é imenso! Rodinei, o teu nome tá na história do clube de maior torcida do planeta! E pra sempre, cara! Parabéns por tudo que tu fez no futebol, irmão! Boa! Tamo com saudade de ouvir essas narrações do meio do meu. Vamos lá, negão! Pô! Pô, irmão, obrigado. Assim, a gente tem que agradecer o Rodinei. Lógico, né? Que sempre quis e sempre fez questão de sempre manifestar o interesse, se amarrar em elogiar as resenhas e curtir as coisas do Instagram do Thiago. A gente recebeu uma mensagem sua, tu tava no Flamengo, falando que já tinha assistido as resenhas nossas e, pô, ficou feliz pra caramba, não Lógico, foi? Lógico, pô. Quando o Miguelzinho mostrou, eu falei, pô, Rodinei, essa resenha tem que acontecer. Porque é a gente sabia que assim, era uma garantido. Hora ia acontecer, não, uma e que, hora ia pô, acontecer. Seria isso, seria espetacular. Show de bola. Defendi sua presença na Copa, acho que tu foi injustiçado que tu tinha que ter ido pra Copa. Essa é a minha opinião. E, mano, Charla Podcast de portas abertas, a gente espera te receber de novo em outras oportunidades. Curta as férias aí no Brasil, esse período curto aí. Descansa aí. O que precisar, conta com a gente, irmão. Muito obrigado de verdade. Show de bola, que vocês continuem arrebentando aí com as resenhas. Seguirei acompanhando de longe e mais pra frente teremos outras resenhas dessa aí. Muito mais história guardada pra contar aí. Vamos que vamos. E a gente, valeu? Gente, se tromba em Atenas aí, quem sabe. Ah, aí. Quem sabe fazer um Charla Podcast, né? Lá em Atenas. Aí pô, fica coisa linda. É coisa linda. Show de bola. Parada. Show de bola. Muita gente volta, Rodinei, vem pra cá, não sei o quê. Show de bola. Mas ainda não, agora é Europa, Rodinei, né? Rodinei fica na Europa. É, quietinho. Eu acho isso. Acho que você tá super certo. Acho que é um prêmio pelos seus 7 anos aí. Por tudo, né? Não é só pelos 7 anos no Flamengo. Por toda a sua carreira. Ainda agora você vai conhecer Santorini. É. Ainda tem coisa pra conhecer. Murano, não vai lá não, que só fica fazendo vasinhas, essas coisas. Não... Agora Santorini tem. É isso aí. Não, outra tem aqui. Micros, Santorini. É. Leficada. E é perto da Itália também, ali. Nossa, pertinho. 2 horas e meia Veneza, de Paris. 1 hora e meia de Munique, aí. Veneza. Isso aí, desfruta. Coisa
coisa linda. Você deu um rolezão, foi conhecer o Neymar, né? Foi a Paris. Não, o Neymar já tinha conhecido já. Aí o JC lá, que mora junto com ele, nos convidou pra ir na casa dele, mas... Não isso podia aí. Também ir pra Paris e não ver o menino Ney. Pô, lá, isso aí, né? desfruta desse aí, mundão aí que você merece. Show de bola. Essa é a parada. Show de bola, Rod. Obrigadão, mano. Rapazinho. E vai com a Neria pra casa do Rod. Diga aí. Ali, ó. Aqui? Essa aqui, é. Show de bola. Tamo aqui? Tamo aqui. Petão, foi fera. Foda, demais. Mas... As charlas sempre são épicas, mas a de hoje... É, de hoje tá nas principais assim, da história do canal, com certeza. Mano, Charla Podcast, se inscreva no canal, tem muita coisa pra acontecer. E essa resenha aí vai varar a internet. Ah, vai balançar. Tem muito perfil aí repercutindo, tem muita notícia. Hein? Isso aí, essa é a parada. Valeu, galera, aquele abraço, tamo junto. Até a próxima, galera, valeu. Tchau, valeu.